que é a comissão que se relaciona diretamente com os conselhos. O objetivo hoje é discutirmos aqui dois temas que estão na agenda regulatória da agência para 2019, que na nossa visão são temas daqueles que mais afetam os consumidores de energia, que mais geram mudanças no setor sob a perspectiva do consumidor, que é a tarifa binômia, que é a criação de uma tarifa multipartes, que é, um modelo de tarifa que já é praticado em boa parte do mundo, diferentemente aqui do Brasil, em que se busca uma tarifa mais eficiente, com alocação mais adequada de custos entre os consumidores. O objetivo é tornar uma tarifa mais aderente aos reais custos do sistema. Aí, naturalmente, é importante que qualquer mudança que afete a composição da tarifa seja amplamente discutida e seja realizada com previsibilidade, que os consumidores possam se preparar, ter conhecimento das mudanças que poderão ocorrer na composição da tarifa de energia. E o outro tema é a revisão da Resolução 482, que é a resolução que criou o sistema de compensação de energia, que é com foco na micro e mini geração distribuída de energia. Pelo nosso histórico, a fonte principal que se desenvolve na micro e mini geração é a geração solar, e também é uma resolução que impacta diretamente os consumidores de energia, que é uma modernização do papel do consumidor, é o empoderamento do consumidor, em que o consumidor deixa de ser apenas um consumidor e passa a ser um prosumidor, um produtor de energia, que também está alinhado com o que vem ocorrendo em boa parte do mundo. Só algumas informações de cronograma. Tanto os dois processos estão na agenda regulatória com previsão de aprovação até o final de 2019. Para a tarifa binômia, nós abrimos, no final de 2018, a abertura da audiência pública para análise de impacto regulatório, que tem período de contribuição até 18 de março. Teremos uma sessão presencial no dia 20 de fevereiro, aqui na sede da ANEEL em Brasília, em que todos vocês são convidados. É importante a participação dos conselhos de consumidores. E para a geração distribuída, nós abrimos a audiência pública agora em janeiro. O período de contribuições vai até 19 de abril, em que nessa fase da geração distribuída teremos três sessões presenciais de audiência pública. Uma aqui em Brasília, 21 de fevereiro, uma em São Paulo, dia 14 de março, e a outra em Fortaleza, no dia 11 de abril. Para os dois processos, ainda é prevista uma segunda etapa de audiência pública, aí já com a proposta um pouco mais consolidada, com uma minuta de ato normativo, porque nessa primeira etapa ainda é uma discussão um pouco mais conceitual, em que se discutem alternativas para se viabilizar as mudanças regulatórias. E momentos como esse, debates, são importantes, não só para a ANEEL esclarecer, apresentar o que vem sendo discutido, mas também para ouvir as dúvidas, as colocações, para que a gente possa incorporar ao longo de todo o processo de discussão dessas importantes inovações que a ANEEL vai tratar ao longo de 2019. Aí, para dar sequência, para já podermos, após a palavra dos superintendentes envolvidos, passarmos a apresentação, gostaria de passar agora para o superintendente Davi Antunes, da Superintendência de Gestão Tarifária. Bom dia a todos, sejam bem-vindos. Inicialmente, eu peço desculpas pela coincidência entre o Encontro Nacional de Consumidores, que houve em novembro, e o workshop sobre tarifa binômia, o que impossibilitou que muitos de vocês pudessem participar daquele evento. Então, essa sessão aqui é exatamente para suprir aquele evento que vocês não puderam participar. Então, eu espero que vocês aproveitem para tirar suas dúvidas. A apresentação está focada exatamente para o Conselho de Consumidores, para vocês. Então, quem vai fazer a apresentação sobre a tarifa binômia vai ser a Flávia. E aí vocês aproveitem para tirar todas as suas dúvidas, entender bem as propostas que estão sendo levadas aí na análise de impacto regulatório. E aproveitem também para tirar as dúvidas sobre a revisão da 482, também a GD. Então, sejam bem-vindos mais uma vez, espero que aproveitem aqui amanhã. Na sequência, passo a palavra para o Júlio César, superintendente da Regulação Econômica e Estudos de Mercado. Bom dia a todos, bem-vindos, como o Davi já disse. O objetivo é suprir aquele evento que ocorreu em concomitância com o outro,
e ajudá-los a entender com maior profundidade a questão das tarifas binômias e da geração distribuída. E, adicionando ao que o Davi já disse, a gente se coloca à disposição dos senhores para qualquer discussão além dessa que vai ter aqui hoje. Então, estamos à disposição aí para atendê-los quando entenderem necessário. Na sequência, passo a palavra para o Carlos Matar, da Regulação da Distribuição. Bom dia a todos. Muito bem-vindos aqui à ANEEL. É um prazer recebê-los aqui mais uma vez. O objetivo é que a gente possa, além da discussão sobre a tarifa binômica que será apresentada no primeiro momento, a gente apresentar para vocês o andamento dos trabalhos que a gente já iniciou e que estão na audiência pública 01 de 2019, relativos ao processo de revisão da 482, mais especificamente da análise de impacto regulatório. A 482, vocês sabem, é uma resolução que desperta muitas paixões, tanto para um lado quanto para o outro, ou seja, tanto quem é a favor de que seja implementado e até incentivado, aumentado as possibilidades de implantação de geração distribuída, e tem aqueles que são radicalmente contra. E a nossa missão aqui na ANEEL é de buscar esse equilíbrio entre essas forças tão antagônicas em benefício da sociedade. E a contribuição de vocês nesse sentido é muito importante e muito bem-vinda. Então, eu agradeço a presença de vocês, espero que a gente possa esclarecer bastante as dúvidas que vocês têm e nos colocamos também à disposição em qualquer outra oportunidade para esclarecer ou para discutir qualquer ponto adicional relativo à matéria que está na audiência pública. Muito obrigado. Agora passa a palavra ao doutor André Ruelli, superintendente de mediação administrativa da agência. Senhoras e senhores, bom dia. Obrigado, né, a todos e a todas por atender esse chamado, né, os senhores e as senhoras sempre à disposição, né, assim, dessa causa nobre que é representar o consumidor aqui no processo regulatório, nas discussões relevantes no âmbito do setor, né, com foco na distribuição. Hoje nós vamos tratar desses dois temas que são relevantes, impactantes, inclusive, eu diria, né, e nós temos o privilégio de ter como relator das duas matérias o diretor ouvidor, né, que tem essa proximidade maior com os conselhos, e eu acho que a gente consegue criar esse ambiente propício para o diálogo, né, porque a gente só consegue avançar se a gente se pautar efetivamente no diálogo. Tivemos aquele, não diria até que foi um contratempo, né, mas uma coincidência de agendas com o encontro nacional, né, nosso, dos conselhos de consumidores, mas estamos num momento agora que eu diria mais maduro e até melhor para esse debate, então um momento bom, rico, para a gente discutir ambas as questões, ambas as matérias. Gostaria só de fazer um registro aqui, dia 25 agora nós teremos a premiação do Índice ANEEL de Satisfação do Consumidor, o IASC, dia 25 às 16 horas, né. Convidamos os conselhos das empresas finalistas, né, o que faz sentido, né, a gente tem toda uma agenda de trabalho aí com todos os conselhos, algumas áreas de concessão com algumas dificuldades que a gente também tem acompanhado de perto, o diretor ouvidor tem ido até algumas áreas de concessão e com essa interlocução com os representantes dos conselhos também. E o IASC, né, aí para as finalistas, é um momento festivo, né, temos algumas boas notícias que a gente vai apresentar no dia da premiação, alguns bons resultados. Temos algumas exceções, alguns pontos fora da curva, né, que não consequentemente não serão premiadas, mas que a gente está com o lupa olhando de perto. Então, obrigado mais uma vez. Eu acho que o diálogo, essa conversa é importante, é uma reunião técnica, né, um formato de reunião técnica que fica, inclusive, mais rico aqui nesse ambiente com toda a equipe técnica da ANEEL envolvida nos dois assuntos, né, tarifa binômia e geração distribuída. Então, obrigado. Obrigado, doutor Ruelli. Queria aproveitar para convidar os membros da mesa a descer para a gente acompanhar a apresentação da Flávia, aproveitar para convidar a Flávia para subir para fazer a apresentação. Novamente, muito obrigado à presença de todos e um bom evento.
Pessoal, agora a gente vai fazer o seguinte. O ideal é esperar a Flávia completar a apresentação. Assim que ela concluir, aí a gente abre para a parte de perguntas e respostas, tá? Então, a gente tem a apresentação dela e vamos ter mais 45 minutos para perguntas e respostas. Tudo bem? Bom dia a todos. Como já foi dito, meu nome é Flávia, eu trabalho na Superintendência de Gestão Tarifária e eu vou apresentar aqui o resultado do nosso estudo que culminou no relatório de análise de impacto regulatório. Bom, então, essa apresentação a gente quebrou em 4 grandes tópicos, né? Por que é preciso mudar? Por que a gente está aqui reunido, né, discutindo uma necessidade de mudança na estrutura tarifária? O que é essa tal dessa tarifa binômia? Quais são as alternativas que foram aventadas, que estão expostas no relatório no AIR? E como que vocês podem contribuir? Bom, primeiro de tudo, né? Então, por que a gente precisa mudar a estrutura tarifária para o subgrupo de baixa tensão? Primeiro de tudo, o custo de disponibilidade do sistema, que vocês já devem conhecer, né? É aquele consumo mínimo que tem na fatura de todos nós, e ele se relaciona com a quantidade de fases do consumidor, né? Se é monofásico, bifásico ou trifásico. Né? O consumo mínimo é o valor monetário equivalente ao consumo de 30, 50 e 100 kWh, respectivamente. Né? Então, esse custo de disponibilidade ele foi criado em 1975, num contexto de sistema elétrico que é totalmente diferente de hoje. Né? Para fazer um paralelo, a gente colocou aqui que 1975 também foi um ano de criação do primeiro computador de uso pessoal pela Microsoft. Né? Então, o que a gente vê hoje em 2018? Como é que está a Microsoft? Como é que está a relação do consumidor com toda essa questão de software, de hardware? Já mudou totalmente. Né? Então, o custo de disponibilidade ele tá na mesma situação. Foi criado em 1975 para um contexto de... No setor elétrico era totalmente verticalizado, né? A cadeia era toda integrada, geração, transmissão, distribuição e comercial. E agora, em 2018, com o sistema já totalmente desverticalizado, a relação do consumidor com o sistema elétrico já é diferente, ele já usa energia de uma forma diferente para o seu conforto. Então, a gente teria que atualizar esse custo. Ele já é um cálculo que está totalmente defasado. Como é que a gente calcula, né, esse custo de disponibilidade? Você pega aquele consumo mínimo de 30, 50 e 100 e aplica sobre a tarifa residencial, né, no caso, para todo baixa tensão. Ou seja, tá, dentro da tarifa de baixa tensão, você tem várias componentes. Você tem energia, perdas, encargos. Então, ele está recuperando custos que não são exclusivamente de rede, né, de disponibilidade do sistema. Ele está recuperando custos, por exemplo, de encargos. Então, em média, somente 17,5% daquele custo se relaciona com a rede do sistema, né, com a disponibilidade do sistema para o consumidor. E aí vem a pergunta, né, quanto que a gente tem que pagar pela infraestrutura que está disponível para o nosso uso? Né? Se esse custo de disponibilidade não corresponde a um pagamento correto, então, quanto que a gente tem que pagar por essa infraestrutura? Né? O que é essa infraestrutura? Seriam as redes, né, que estão disponíveis ali, postes, transformadores, toda a parte de custos comerciais, que é o faturamento, a leitura do medidor, tudo isso é a infraestrutura da distribuidora que a gente tem que pagar. Quanto que a gente deve pagar? Que é o que a gente vai discutir mais adiante. Outro grande motivo para a gente estar aqui rediscutindo isso tudo é a questão de eficiência energética. A tarifa volumétrica, que é a que a gente paga hoje em dia, ela dá um grande incentivo para o consumidor fazer... ideias de eficiência energética, porque a fatura dele é uma função linear
da tarifa, né? Quanto mais ele consome, mais ele paga, e quanto menos ele consome, menos ele paga. Então, ele tem um incentivo para fazer ações de eficiência energética. Só que isso representa realocação de custos para os outros consumidores, porque o consumidor diminui o consumo dele, só que tem custos ali que não somem. Então, vão ser realocados para outros consumidores, que a gente vai dar um exemplo até mais adiante, que vai ficar mais claro como que isso acontece. Pelo lado da distribuidora, não há nenhum incentivo dela em promover ações de eficiência energética, porque reduzir o consumo dos consumidores é reduzir o faturamento dela. Então, ela não tem nenhum incentivo para promover ações de eficiência energética. Ela tem perdas, né? Então, esse é mais um problema da tarifa volumétrica. E aí, um outro grande motivo, que são as transformações que o setor elétrico está passando, né? As inovações tecnológicas que estão acontecendo agora e que ainda estão por vir, né? Carros elétricos, né? Baterias no sistema, o próprio consumidor, como já foi dito, que está virando aí o prosumidor, ou seja, ele está produzindo a energia dele. Então, a gente vê que o sistema elétrico ele está sendo utilizado de uma forma diferente, está acontecendo uma mudança aí. Então, seria adequado também a gente casar com a forma de tarifa. E mais um motivo seria por ordens legais, né? O decreto 62724, de 68, ele dizia que as tarifas para o grupo B não podem ser aplicadas na forma binômia. Então, havia essa proibição legal para a gente fazer uma tarifa binômia para o consumidor de baixa tensão. Esse decreto vigorou por muito tempo, né, desde 1968, que a gente não alterou isso, ele foi revogado em 2016. E, paralelo a isso, houve também a consulta pública número 33 do Ministério de Minas e Energia, que foi uma consulta bem discutida, né, que trazia aprimoramentos do marco legal do setor elétrico, e ela dizia que a tarifa para o baixa tensão deveria ser... Bom, então, já passamos da primeira parte aí da apresentação. Agora a gente vai conceituar o que é essa tarifa binômia. Aqui é um gráfico que mostra o formato da tarifa volumétrica, que é a que a gente tem hoje em dia, né? A fatura é uma função linear da tarifa, ela é bem simples, né? Na verdade, é a tarifa mais simples que tem. Você pega o consumo que você teve no mês e multiplica pela tarifa, né? Sujeito apenas a esse consumo mínimo, né? Que depende do número de fases da sua instalação. Então, a fatura da tarifa volumétrica é uma função linear com a tarifa volumétrica. Agora, essa aqui já seria o formato de uma tarifa binômia. Como é que é a fatura? Seria uma parcela fixa, reais por mês, né? Mais, aí sim, uma tarifa volumétrica multiplicada pelo consumo. E aqui as duas curvas sobrepostas, aí, só para mostrar a diferença entre elas, né? E aí é importante a gente trazer aqui um aspecto para ficar bem claro de que a gente está falando. Isso aqui é um print do Observatório de Tarifas, que a gente disponibilizou recentemente no site da ANEEL, que é uma plataforma bem bacana para a gente poder ver a composição da tarifa residencial com todas as suas funções de custo e ao longo do tempo, né? Então, a gente tem tarifas desde 2010 até a atualidade, você pode escolher... Você mesmo configura ali como é que você quer ver, você escolhe a sua concessionária ou permissionária, o ano que você quer ver. Então, é uma plataforma bem legal que já está disponível lá no site da ANEEL. E ele traz aqui, por exemplo, nesse primeiro gráfico, tarifa residencial por função de custo. Então, a tarifa residencial é um somatório de componentes, né? A gente tem energia, perdas, transmissão, distribuição e encargos setoriais. Do que a gente está falando aqui desse estudo? A gente está falando de um pedaço, um único pedaço da tarifa residencial, que é a parcela B. No nosso estudo, que a gente colocou no relatório de análise de impacto regulatório, a gente chegou à conclusão que todas as outras componentes, com exceção da parcela B, elas devem permanecer da forma como estão, elas devem permanecer sendo faturadas na forma volumétrica,
Tá? Então, encargos setoriais, transmissão, perdas e energia vão continuar sendo faturadas em reais por megawatt-hora, como são hoje em dia. O nosso foco de estudo é somente sobre a parcela B, que é a parcela que contém os ativos, os custos de O&M da distribuidora. Então, o que a gente vai tirar dessa parcela B, que está na forma volumétrica, e vai passar para o formato de tarifa fixa por mês? Esse que é o nosso foco de estudo. E esse mapa aí é para mostrar que a tarifa binômia não é uma novidade regulatória, ela já é extensivamente utilizada em várias partes do mundo, né? A gente vê que praticamente toda a Europa, Estados Unidos, Canadá, Austrália, Japão, Índia, todas elas já utilizam um formato de tarifa que tem parcela fixa mais parcela volumétrica, em menor e maior grau. Tem uns que fazem uma parcela fixa pequena, outros que fazem uma parcela fixa grande, inclusive tem uns que fazem a tarifa inteira como parcela fixa, não tem parte volumétrica, não depende do consumo, que é o caso da Holanda, enfim. E esses em laranja são os países que utilizam tarifa monômia, no caso aqui México, Paraguai. Os que estão em cinza não são não quer dizer que eles não usem tarifa binômia, a gente simplesmente não conseguiu informações a respeito da estrutura tarifária deles. Tá? E aí, para a gente conseguir entender como é que é esse movimento aí que eu falei, né, de repassar custos para os demais consumidores quando ocorrem medidas de eficiência energética. Então, eu trouxe um exemplo aqui bem simplificado, bem curtinho, para a gente conseguir entender. Então, vamos supor o seguinte, a gente está num ano de revisão tarifária e a distribuidora tem apenas dois consumidores, né, a casinha laranja e a casinha azul. E vamos supor que a parcela B da distribuidora se resume a esse poste com esse transformador. Claro que a gente sabe que a parcela B é uma coisa gigantesca, tem rede de alta tensão, de todas as tensões, tem custos de O&M, custos comerciais, mas vamos só resumir, para facilitar o entendimento, a esse poste aqui com esse transformador. Né, e estamos no ano de revisão tarifária, ou seja, a gente almeja alcançar o equilíbrio econômico-financeiro da distribuidora, reconhecendo os custos eficientes dela. Então, vamos supor, esse poste custa R$ 20,00. Então, a gente vai distribuir esse custo entre os consumidores. Né? Supondo que as duas casinhas tenham o mesmo consumo, as duas consomem 100 kWh por mês. Como é que vai ser a fatura delas, né, com a tarifa que a gente tem hoje em dia? Vai ser 100 de kWh, que é o consumo, vezes a tarifa, supondo que é R$ 1 a tarifa, dá R$ 100. Tá? Então, as duas estão pagando a mesma coisa. Né? Agora, supondo que a parcela da tarifa que remunera a parcela B corresponde a 10%. A gente viu ali naquele print que eu dei ali do Observatório de Tarifas que a tarifa é um somatório de componentes. Uma delas é a parcela B. Então, supondo que aquela parcela B ali corresponde a 10% da tarifa. Então, nesse caso aqui, 10% lá da tarifa vai dar R$ 10 em cima do consumo. Ou seja, cada consumidor aqui, cada casinha está pagando R$ 10 por aquele poste. Somando os dois, a gente alcança os R$ 20 de custo do poste. Né? E a receita de parcela B da distribuidora está em equilíbrio. Agora, no ano seguinte. Então, a gente estava em revisão, passando para o ano seguinte, reajuste. E aí a casinha laranja resolveu dobrar o consumo dela, foi para 200 kWh. Né? Então, como é que vai ser a fatura dela? Vai ser 200 vezes a tarifa, R$ 1, R$ 200. Né? Sendo que 10% disso ela paga o poste. Ou seja, agora a casinha laranja está pagando R$ 20 pelo poste. Somando com os R$ 10 da casinha azul, a casinha azul permaneceu constante, não alterou nada. Então, a gente tem R$ 30... que está remunerando aquele poste, ou seja, a distribuidora teve um aumento ali de receita por um aumento de mercado. Né? E aí, no ano seguinte, a gente vai para uma revisão. O que a gente vai fazer? Reequilibrar os custos eficientes da distribuidora. Então, ela vai ter que alcançar R$ 20, que é o custo do poste, novamente. Só que agora a gente tem um mercado maior, porque a casinha laranja está consumindo 200 e não mais 100. Né? Então, o que acontece? A gente tem o mesmo custo de 20 dividido por um mercado maior, a tarifa vai cair. Né? Então, a fatura, em vez de a tarifa ser R$ 1, vai para 96 centavos, a fatura do consumidor laranja vai para R$ 193, a do azul também cai um pouco, vai para 96,
né? E ambos estão remunerando o poste em R$ 20, né? A distribuidora está em equilíbrio, está recebendo os R$ 20 pelo poste. O que, que a gente observou aqui? Um aumento de consumo de um consumidor impactou na fatura do outro consumidor, que é o azul, né? Agora, vamos imaginar o exemplo inverso, né? A gente tem lá tudo em equilíbrio novamente, os dois consumindo 100 kWh, e o consumidor laranja, ao invés de aumentar o consumo, ele promoveu uma ação de eficiência energética e colocou ali uma geladeira selo Procel, né, classe A, está consumindo menos. Então, o consumo dele foi para 50 kWh. O que, que acontece? A fatura dele, como é uma função linear da tarifa, vai para R$ 50, né? E, como é 10% da fatura, ele está remunerando o poste somente R$ 5, né? Com mais os R$ 10 do consumidor azul, que permaneceu constante, a gente tem uma remuneração pelo poste de R$ 15, só que ele custa 20, né? Ou seja, a distribuidora perdeu receita por uma queda de mercado, né? Isso no ano de reajuste. E aí, no próximo ano, acontece uma revisão, ou seja, vamos reequilibrar a distribuidora. Então, a gente tem que alcançar esses R$ 20 de custo aí do poste. Então, a gente tem o mesmo custo, R$ 20 dividido por um mercado menor. O que, que acontece? A tarifa aumenta, né? Então, a tarifa, ao invés de ser R$ 1, passou a ser 1,03. Né? O que, que aconteceu com a fatura do consumidor azul, que estava ali quietinho na dele? Aumentou para R$ 103. Ou seja, o que, que a gente vê aí? Que a ação de eficiência energética que um consumidor tomou impactou na fatura dos outros consumidores. Tá? Agora, como que seria esse exemplo se existisse uma tarifa binômia? Então, vamos supor o mesmo caso aqui, né? A mesma configuração, dois consumidores iguais, o mesmo poste. Tarifa binômia, como já foi dito, é uma parcela fixa mais uma tarifa volumétrica vezes o consumo. Como é que a gente faz? A gente pode fazer uma parcela fixa aqui para esse exemplo. A gente pega esses R$ 20, que é o custo, e divide pelo número de consumidores, que são dois. Então, 20 dividido por 2 dá R$ 10. Então, vai dar uma parcela fixa por mês para esses consumidores de R$ 10. Então, eles vão pagar R$ 10 mais, aí sim, o consumo vezes uma tarifa. No caso aqui, a tarifa ficou 0,9, porque é somente os outros componentes, sem a parcela B. Então, o que eles estão remunerando para o poste? Cada um está pagando 10, está chegando aos R$ 20 de custo do poste, né? E a distribuidora está em equilíbrio. Agora, da mesma forma, no ano seguinte, é um reajuste e o consumidor laranja aumentou o consumo dele, foi para 200. Como é que vai ser a fatura dele? Vai ser parcela fixa mais tarifa volumétrica vezes consumo. O que, que é a parcela fixa? São aqueles mesmos R$ 10. Tá? Mas o consumo dele que aumentou, 200 vezes 0,9, vai dar uma fatura maior. Né? Ou seja, quanto que ele está remunerando agora pelo poste? R$ 10, porque a parcela é fixa. Então, no ano de reajuste, mesmo com o crescimento de mercado, a remuneração da distribuidora vai se tornar constante. Cada um está pagando R$ 10 de forma fixa, chega aos 20 que a distribuidora precisa. Né? E no ano de revisão seguinte, vai tudo permanecer da mesma forma. Né? Ou seja, o aumento de consumo não impactou a fatura do outro consumidor. Né? E aí, no caso de queda de consumo, aquele consumidor lá instalou a geladeira dele. O que acontece? O consumo dele caiu. Né? Mas a fatura dele é como? Parcela fixa mais a parte volumétrica vezes a tarifa. A parcela fixa é R$ 10. Mas, aí sim, um consumo menor, 50 vezes 0,9, a fatura dele caiu. Mas ele permanece pagando R$ 10 pelo poste. Né? Ou seja, a distribuidora está recebendo os 20 reais pelo poste e a ação de eficiência energética de um consumidor não impactou na fatura do outro. A gente vê aí que a fatura do consumidor azul permaneceu R$ 100, não foi alterada. Então, mesmo um outro consumidor fazendo uma ação de eficiência energética ou instalando uma GD, que também, né, diminui o consumo dele, não vai impactar na fatura do outro consumidor. E a distribuidora permaneceu recebendo sempre aquela receita definida.
Então, aí, esse exemplo traz algumas questões para a gente pensar a respeito da tarifa volumétrica. Esses efeitos são desejáveis? Né? Essa menor estabilidade tarifária, né? As medidas de eficiência energética, que vão ser cada vez mais comuns, porque o consumidor está mudando a forma de se relacionar com o sistema. Essas medidas impactarem outros consumidores, isso é desejável? Essa perda e ganho de receita para a distribuidora, é desejável essa variação? Então, são coisas que fazem a gente pensar e que motivam a gente estar estudando aqui uma nova estrutura tarifária para o subgrupo de baixa tensão. E agora a gente entra nas alternativas que a gente tem, né? O que a gente vai pegar da parcela B, que é o nosso foco de estudo, e transformar de componente volumétrica para o formato fixo. Bom, a parcela B ela tem dois grandes grupos de custos. A gente tem a parte de ativos e a parte de operação e manutenção. A parte de ativos, né, os ativos, eles têm uma relação forte com a capacidade do sistema, né, com a disponibilidade do sistema. Então, a gente deveria cobrar da forma fixa. Né, naquele exemplo lá da casinha, aquele poste ele foi instalado para aqueles dois consumidores. Mesmo que eles não usem o sistema, não consumam nada no mês, num determinado mês, mas aquele poste foi instalado para eles. Então, eles têm que pagar por aquela rede que está disponível para eles. Né? Então, a gente entende que essa parte de ativos tem uma relação forte com a capacidade que deveria ser cobrada de uma forma fixa. A outra parcela, o OIM, é formada por custos que têm relação com três tipos de variáveis. Ativos, que é o número de quilômetros de rede, número de unidades consumidoras, NUC, e megawatt-hora. Essa parcela relacionada com o quilômetro de rede, ela também é rede, né? É ativa, ou seja, também tem relação com capacidade, então também iria para um formato fixo. Número de unidades consumidoras, que aí a gente vai permanecer faturando dessa mesma forma, que mais tarde eu vou mostrar que seria uma forma fixa também. E essa parte da operação e manutenção, que tem custos que são relacionados com o mercado, né, com megawatt-hora da distribuidora, permanece tão sendo faturada de forma volumétrica, porque ela varia com o mercado, né, é volumétrica. Então, a gente não mexeria nessa parte, somente as outras duas partes. Então, a parte da parcela B, que a gente pensa em passar para formato fixo, seria a parte que tem relação com capacidade e número de unidades consumidoras. Tá? Essa parte de capacidade ela tem um viés bem forte de relacionamento com a demanda máxima do consumidor. Né? Quanto maior o consumidor, maior a sua demanda, mais ele precisa do sistema disponível para ele, ou seja, mais capacidade do sistema que ele está utilizando. E aí, como é que a gente faz, então, para achar uma variável de faturamento para essa parte fixa? Como é que a gente vai faturar, então, isso? Primeira forma, que seria mais óbvia, assim, a mais direta, seria utilizar um medidor de demanda, né? Que isso é uma alternativa que a gente colocou no nosso relatório de nosso relatório de análise de impacto regulatório, que é a alternativa 5. Só que ela traz diversos contratempos, né? A gente teria que mudar o parque de medição, isso traz custos, e tem outras questões lá que estão todas elencadas lá. Tem prós e contras, né? Outra forma seria por meio do disjuntor. O disjuntor já é extensivamente utilizado para medir a capacidade do consumidor nos outros países. Né? Ou seja, quanto maior o seu disjuntor, maior seria a sua parcela fixa associada que você vai pagar na sua fatura. Isso já é bastante utilizado em outros países. No ano passado, a gente fez uma reunião com as distribuidoras para tentar entender com elas, como é que seria a gente poder utilizar o disjuntor para faturamento do consumidor. E aí a conclusão que se chegou é que isso não é uma possibilidade muito boa, porque o Brasil ele tem as suas particularidades. A gente tem aqui questões de fraudes de equipamento, que são muito comuns. A gente também tem um problema de padronização de normas entre as distribuidoras. É muito comum que o consumidor instale um disjuntor maior, né, do que a capacidade que ele tem ali de equipamentos na casa dele. Isso é muito comum, então isso é mais um obstáculo para essa alternativa.
Então, essa alternativa não seria muito boa. Outra alternativa seria pelo número de fases, monofásico, bifásico, trifásico, que tem relação com o número de consumidores. Isso é uma, a gente estudou e colocou no nosso relatório. Agora, a forma que a gente achou que mais tem relação com a capacidade, com a demanda máxima do consumidor, seria o consumo dele, que é, que é uma coisa bem direta. Quanto mais ele consome, maior é a demanda que ele pede ao sistema. Tá? Então, seria uma alternativa também a gente fazer por faixas de consumo. Né? De 0 a 50 kWh de consumo do mês, o consumidor paga uma parcela fixa. Aí, de 250 até 1.000, ele paga uma outra parcela fixa maior. Né? E essa parcela fixa vai aumentando em função do aumento do consumidor. Então, quais são as alternativas que estão elencadas lá no nosso relatório? Bom, o alternativa zero é o modelo atual, que é com tarifa volumétrica, que para a gente ter uma base de comparação. Né? A primeira alternativa seria atualizar a franquia mínima, né, aquele custo de disponibilidade que está tão defasado o cálculo, então a gente atualizou aquele cálculo. Segunda alternativa, custo comercial. Dentro da parcela B, a gente tem um custo comercial, que são aqueles custos que variam com o número de unidades consumidoras, que são custos de faturamento, de leitura de medidor, de call center. Esses custos eles têm caráter fixo mesmo. E tanto faz você faturar um consumidor, por exemplo, da alta tensão, da baixa tensão, é o mesmo valor que você paga. O custo que você tem para faturamento entre os consumidores é o mesmo. Então, ele tem um caráter fixo. Então, a gente pegou só esse custo comercial e transformou para a parcela fixa nessa alternativa número 2, que seria um custo pequeno. Tá? Na alternativa 3, aí sim seria uma tarifa binômia mais propriamente dita, a gente pegaria praticamente aquela parcela B toda, né, que é aquela que tem relação com capacidade e com número de unidades consumidoras, e transformaria para parcela fixa. Só que sem diferenciação de consumidores, sem diferenciar pelo tamanho do consumidor. Na alternativa 4, a gente aumenta a complexidade. A gente pega essa tarifa binômia e já diferencia pelo tamanho do consumidor, né, de duas formas, utilizando o número de fases do consumidor, ou seja, o consumidor monofásico teria uma parcela fixa menor, o consumidor trifásico, uma parcela fixa maior, e por faixa de consumo, né, à medida que o consumo aumenta, a parcela fixa também aumenta. E uma quinta alternativa é utilizando um medidor de demanda, a gente medindo essa demanda do consumidor. Tá? A tarifa binômia seria aplicada para todo o grupo de baixa tensão, com exceção da iluminação pública, que tem as suas particularidades, então não cabe muito a aplicação de uma tarifa binômia, com exceção também, pelo menos num primeiro momento, da tarifa branca. Por quê? Porque a tarifa branca ela ainda é uma tarifa incipiente, está em processo de implementação, as pessoas ainda estão tentando entender. Então, não seria muito bom a gente mexer numa tarifa que ainda está em processo de implementação. Só que, no futuro, a gente não descarta poder colocar, quando ela já estiver mais estabelecida, poder colocar uma parcela fixa nessa tarifa branca. No momento, a gente não acha conveniente. Baixa renda. Baixa renda também não seria alvo da tarifa binômia, ele permaneceria sendo faturado da forma que é hoje em dia, por questões legais. A gente tem dúvidas se é possível aplicar o desconto para o baixa renda, porque na lei que diz sobre o desconto do baixa renda, fala que o desconto tem que ser aplicado sobre o consumo dele. Né? Então, a gente não sabe se cabe a aplicação de desconto em cima de uma parcela fixa, se entende que essa parcela fixa é um consumo. Isso é uma dúvida que a gente tem, que também a gente está aguardando contribuições lá na audiência pública. E aí, um fator crítico de sucesso para essa tarifa binômia é a comunicação. Né? É importante que os consumidores entendam, que saibam que vai acontecer mudanças. Isso é um fator crítico, né? E a gente pode citar o caso da bandeira tarifária, que a gente teve um ano teste, ficou ali, né, um período grande assim, anterior ao início da bandeira tarifária, aparecendo na fatura do consumidor, para ele já se familiarizando com aquela situação nova. E todos os outros países que a gente estudou também citaram isso. A comunicação é um fator crítico de sucesso para a gente conseguir implantar qualquer alteração de estrutura tarifária. Né? E aí, uma alternativa 6 que a gente pensou e colocou lá no nosso relatório seria uma alternativa de qualidade versus tarifa. É uma oportunidade que a gente enxergou. A tarifa binômia ela vai impactar 80 milhões de consumidores, ou seja, já é uma mudança gigantesca.
Já que a gente vai mexer, né, num parque de consumidores tão grande assim, então, por que a gente já não traz um viés de qualidade para a tarifa, que é um desejo antigo, né, da agência, mexer com tarifas e qualidade? E, claro que, por ser um parque tão grande, né, de consumidores, a gente não pode ficar mudando toda hora a tarifa. Então, já que vai mudar agora, a gente aproveitava e já traria esse viés de qualidade, né? Em que sentido? Um serviço que tem qualidades diferentes deveriam ter tarifas diferentes, né? Então, e isso também traria uma dimensão de localidade à tarifa, né, que eu vou explicar agora. Então, por exemplo, a gente tem aqui de uma determinada distribuidora, os limites de continuidade dela, né, de DEC e FEC. Então, a gente vê que os limites são muito díspares, né, eles variam muito. Então, você tem aí FEC de 1 e você tem FEC de 17, 19, né, ou seja, dentro de uma mesma área de concessão, você tem um consumidor que tem uma qualidade ruim, um outro que tem uma qualidade muito boa, né, e ambos pagam a mesma tarifa. Né? Você tem um consumidor que está lá, não sei, num subúrbio, que tem uma qualidade ruim, um consumidor que está numa área nobre, e os dois estão pagando pela mesma tarifa, por exemplo, residencial. Né? Então, a nossa proposta, nessa alternativa 6, é diferenciar os consumidores, não pelo seu tamanho, mas pela sua qualidade na tarifa. A gente construiria 3 faixas de qualidade, né, uma qualidade mediana, uma qualidade maior, uma qualidade pior, e a tarifa fixa seria relacionada a essa qualidade do consumidor, né, de tal forma que, na resolução homologatória aí dos reajustes e revisões, a gente teria um quadro que o consumidor se enquadraria ali no tipo de qualidade dele, né, no limite de continuidade dele, e indo uma determinada faixa de consumo. Então, ele pagaria apenas uma parcela fixa, né, dentro dessas que ele vai se enquadrar, mais a tarifa volumétrica vezes o consumo dele. Bom, como que vocês podem contribuir? Aqui está todo o processo que a gente está realizando com esses estudos, né? A gente está aqui em fevereiro, tendo essa reunião com os consumidores, né? A reunião presencial vai acontecer dia 20 agora de fevereiro, da reunião presencial da audiência pública, né? Lembrando aí que a gente já teve diversas reuniões focais, né, com distribuidoras, com especialistas, né, workshop que aconteceu em novembro. E a ideia é, a gente fazer uma nova rodada de audiência pública até o final desse primeiro semestre, tá, já se utilizando das contribuições que foram recebidas agora nessa fase, e com uma minuta de ato normativo, né? E aí, ao longo do segundo semestre, a gente recebe novas contribuições, e a ideia é que, em dezembro, né, até o final do segundo semestre, a gente tem aí esse ato normativo pronto. Tá? Então, aqui, resumindo, o que a gente quer de contribuição? É basicamente 3 linhas aí de pensamento. O que se entende como fixo na tarifa, né? O que a gente pode considerar como fixo ou não? Isso é uma linha aí que a gente espera bastante contribuição. Como cobrar essa parcela fixa, né? Se é por meio de medidor, se é por meio de faixa de consumo, qual a variável que a gente vai utilizar para faturamento, né? E uma outra linha também é se vale a pena, se é conveniente a gente estudar e trabalhar com essa hipótese de tarifa e qualidade, né, se o consumidor almeja isso. Bom, agradeço pela atenção. Agora a gente começa com a fase de perguntas e respostas. A gente vai ficar com 2 microfones rodando, tá? A Flávia vai responder e eu peço para o Robson subir também para ajudar a gente. A gente já viu ali que tem 5 pessoas pedindo. A gente vai tentar seguir a ordem dos bracinhos, tá? Enquanto a gente começa, as apresentações elas vão ser disponibilizadas para vocês
lá no, na página específica do Conselho, na página da ANEEL, tá? No site da ANEEL. Então, para quem ficou preocupado em anotar e tudo, as apresentações vão ficar disponíveis, tá? Bom, a gente pode começar. A gente vai ter essa fase de perguntas e respostas até às 11 horas. E aí, porventura, se ficar alguma pergunta, né, se alguém não conseguir fazer pergunta, encaminha para o nosso conselho, para o nosso e-mail, né, da ANEEL, de Conselho de Consumidores, a gente repassa para a área e devolve para quem respondeu, para quem perguntou, tá bom? Bom dia, meu nome é Rosimeire Costa, estou presidente do Conselho de Consumidores da área de concessão da Energisa MS. Então, eu gostaria de fazer duas colocações. Quando, na sua apresentação, Flávia, eu li, aí ficou bem didática, parabéns pela sua fala. Lendo o AIR, eu fiquei na dúvida, enfim, foi muito melhor. Eu sei que a questão dos ativos é uma discussão que a nós que estamos no Conselho há mais tempo temos visto que está blindado, que deveria ser revisitado, e que a gente também achava que agora, ao tratar de tarifa binômia, talvez fosse visitado lá os ativos para compor também isso. Mas, na sua explicação, fica muito claro que os ativos da concessionária não vão entrar, né, e que seria só medido por capacidade, por número de unidade consumidora. Todas elas, a gente tem que fazer uma reflexão, mas a última, eu queria fazer um paralelo com o que a gente enfrenta na questão da telefonia e com os nossos exemplos lá no nosso estado. A Anatel diz que ela cobra por uma área, né, e que ela considera que o serviço tem que ser bom em 80% daquela área. Essa área, geralmente, numa cidade, é o miolo, né? E todo mundo, de fato, paga a mesma coisa. Mas ela fala assim, eu não posso aumentar, porque aqui, quando a gente fala de qualidade, não, mas aqui está bom. Aonde está bom? Só para quem mora no centro da cidade? Como é que fica essa qualidade para o interior? Então, assim, quando a gente trabalharia essa questão 6, como é que ficaria relacionado essa questão mesmo, né? Nossa reflexão aqui é assim, tudo bem, eu estou lá naquele meio do 100%, eu tenho uma qualidade maravilhosa, mas eu estou no subúrbio e aí, assim, eu estou pagando menos. Mas também, qual o incentivo da concessionária para ela melhorar? Estou pagando menos, eu vou reclamar, não vou reclamar. Que hora que eu mudo desse status? Você entendeu? Quando a gente pensar qualidade. E em relação a essa questão, não é difícil para a gente, por quê? Porque a gente tem uma concessão na capital de água. É um serviço concedido municipal. E toda essa metodologia que vocês apresentaram foi uma opção no processo de revisão agora da Águas Guariroba, lá no Mato Grosso do Sul, lá na capital. Então, nós estamos com uma parcela fixa, nós estamos com faixa de consumo, e isso está dando um problema seríssimo. Então, assim, a minha pergunta é, você disse que nós vamos ter o ato até o final do ano, e aí, assim, o ato vai ser com vigência a partir de, e vai ter vacatio legis. Eu já estou pensando lá para frente, qual vai ser o processo de comunicação, por quê? Você disse assim, nós não vamos falar de tarifa branca, porque, veja, nós estamos em 2 anos de tarifa branca, na nossa área de concessão tem 74 adesões. Então, assim, esse é um problema de falta de comunicação de todos nós. E aí a gente inclui, na nossa área de concessão, a gente fez um trabalho muito grande, porque achávamos que era uma oportunidade para as famílias que têm um cotidiano diferenciado poder aderir. Mas as pessoas estão tão reticentes, né? E aí, de toda essa metodologia, eu ainda faço uma reflexão. Infelizmente, acho que o grande problema da energia são os encargos
e a parte de tributação. Então, nós podemos fazer o melhor exercício nesta casa. Né? Nós estamos com um problema seríssimo lá no Mato Grosso do Sul, tenho uma reunião agora à tarde, né? Eu tenho uma caravana de 400 vereadores rumando para falar com o presidente na área de concessão, porque é um absurdo. Só que, quando você vai fazer a conta, não tem nada de absurdo, houve o consumo mesmo, mas a gente tem... ninguém olhou para PIS e COFINS, mas, de novembro para dezembro, subiu de 4 para 6,8. Então, assim, essa parte volátil, toda essa situação que você coloca, é muito preocupante. Então, assim, que hora que a gente vai falar realmente do que se precisa, que é a reforma tributária? Muito obrigada. Bom dia a todos. Eu vou começar respondendo aqui e a gente vai fazer um bate-bola aqui. Acredito que a Rosimeire, ela permeou vários pontos aqui, de certa forma, que extrapolam a discussão que está posta nessa audiência pública, né? Que de certa forma, estão sendo encaminhados em outras audiências aqui da ANEEL, né? A questão da base de remuneração, como os ativos são valorados e tudo mais. Isso tem sido ponto de atenção da agência e isso a gente está, eventualmente, discutindo em outras audiências públicas. A questão dos tributos também, esse é um tópico que está na pauta de estudos da SGT, a questão do repasse do PIS/COFINS para dar uma maior estabilidade na tarifa. Também a gente está pretendendo abrir uma audiência pública ainda esse ano para discutir esse assunto do PIS, da alíquota efetiva do PIS/COFINS. Em relação à questão da qualidade, a proposta aqui, de certa forma, a gente não está aqui tentando... eliminar essa disparidade entre qualidade, mas trazer uma, vamos dizer assim, uma maior justiça, né, com, entre aspas, aí, na alocação da despesa que esse consumidor tem, que esse consumidor paga, né? Então, um consumidor que tem recebido uma qualidade menor, ele vai ter uma tarifa menor. Mas não estamos aqui eliminando os outros mecanismos regulatórios que a ANEEL tem para exigir uma maior qualidade das distribuidoras. Então, permanecerão as penalidades por descumprimento dos limites, permanecerá o mecanismo do fator X para melhorar a qualidade, enfim. A gente não está aqui, a gente está trazendo algo novo sem eliminar ou inibir os outros mecanismos de definição das regras para garantir uma maior qualidade na prestação de serviço. Em relação à vigência das regras, esse é um processo, de certa forma, denso, em que a gente vai exigir muita discussão com a sociedade, então a gente está pretendendo fazer, de certa forma, bem pausada essa discussão. Então a gente está, nesse primeiro momento, discutindo como que a tarifa tem que ser construída, qual a melhor forma de construir, de definir essa tarifa, e, num segundo momento, como a Flávia colocou, né, no cronograma ali, pretendemos, ainda nesse ano de 2019, em junho, julho, abrir uma segunda audiência pública, e aí sim, né, já superada essa questão de como que a tarifa tem que ser construída, para focar a discussão em como que o consumidor vai receber essa tarifa, como que se vai dar a implantação dessa tarifa e os mecanismos aí. A gente sabe que essa regra vai afetar muitos mecanismos que hoje existem na Resolução 414, né? Várias regras comerciais. Então, tudo isso a gente vai discutir nessa segunda etapa da audiência pública, prevista para acontecer em junho. E aí a gente vai envidar os esforços ali de uma forma mais focada nessa questão das regras comerciais. Mas o que eu posso antecipar é que a proposta é que, de certa forma, isso vai ser dado de forma, de certa forma, paulativa, né, pensando assim, na questão do impacto para o consumidor. A gente não quer que dá um cavalo de pau e o consumidor eventualmente ser impactado de uma forma muito, muito agressiva, muito severa. Então, a gente vai ponderar isso na definição da regra de implantação. Só
Essa questão dos ativos que ela colocou, ela é mais uma questão de nível tarifário, né, de receita da distribuidora, que é tratado em outras esferas aí, né. Aqui a gente está tratando, né, de como pegar esse bolo, né, que foi definido e dividir, né, mas esse bolo, né, que a formação desse bolo, que seria se vai entrar ou não essa questão de ativos blindados e tal, isso aí já é em outro processo, né? A gente só está discutindo aqui como é que vai cortar, fatiar esse bolo. Oi? Pode ser? Ah, sobre a vigência, né? Só para fazer um paralelo, então. Primeiro, bom dia a todos aí. Desculpa. Se formos fazer um paralelo com a tarifa branca, então. A tarifa branca, a primeira tarifa que a ANEEL publicou, calculou, foi em 2013. E veio a aplicar efetivamente os consumidores só em 2018. A gente entende que não assim, o que eu quero dizer com isso? Nós não estamos discutindo aqui qual que vai ser a tarifa aplicada para os consumidores de 2020. Estamos discutindo a tarifa que vai ser aplicada para os consumidores de 2025. 5 anos, porque o prazo de 5 anos é mais ou menos o tempo que a gente precisa para, depois que definido só a regra de como fazer a conta, fazer as discussões posteriores e, enfim, calcular as tarifas. A nossa experiência com a tarifa branca é 5 anos. Bandeira tarifária, acho que é 3 ou 4, que é algo mais simples, foram 3 anos até a sua aplicação. Então, assim, o período que a gente tem no histórico é de 3 a 5 anos para início da aplicação. Então, é algo que a gente está discutindo, não é para 2020 a aplicação. Bom, eu sou Arildo Pontes, eu estou presidente do Conselho de Consumidores da Enel Distribuição Ceará. Eu represento lá o setor rural. E é logo nesse setor, doutora Flávia, já parabenizando pela sua apresentação, muito didática, alguns pontos extremamente redondinhos naqueles exemplos que a senhora colocou, mas eu não sei se para o setor rural, que hoje, eu não sei se em outros estados, mas lá no Ceará e em Pernambuco, que a gente acompanha por ter uma propriedade lá, a gente sente que é muito ruim em termos da qualidade e até que ponto essa mudança vai trazer alguma ajuda. A senhora falou que essa lei é de 75, né? 75 se traz para cada 40 e poucos anos, mais ou menos metade do tempo em que a gente já tem a concessão no Brasil, que está com 20 e poucos anos. E eu não conheço, ou desconheço, se alguém puder me ajudar, alguma empresa que passou a explorar a concessão no Brasil, que devolveu a concessão por estar dando prejuízo. Ou seja, os 20 e tantos anos em que o modelo volumétrico aqui hoje vem sendo... não deu prejuízo para empresa nenhuma. A modernização é necessária, naturalmente, entrar com a tarifa binômia é muito boa, mas eu senti falta na sua simulação. O que é que vai efetivamente acontecer? Eu queria uma simulação. O que acontece depois, na próxima revisão, ou até reajuste de alguma das empresas, até que ponto isso vai influenciar esse modelo de tarifa binômica? Eu creio que isso caberia numa apresentação sua, mais para frente, ter alguma simulação. Porque algumas coisas que aconteceram recentemente nessa modernização que nós vivemos, eu creio que tenha frustrado alguns brasileiros, né? Eu particularmente, tenho sido frustrado. Eu esperava muito mais da bandeira tarifária. Eu esperava que a bandeira tarifária pudesse ajudar muito mais na nossa tarifa final, mesmo sendo um pequeno componente lá dentro, mas esperava muito mais. Porque lá no Ceará, em que do dia 22 de abril próximo vai haver uma revisão tarifária lá para a Enel, já tem uma sinalização de ser um número superior a 11%, numa inflação do ano passado de 3,5%. A água perto disso. Então, o pessoal do assalariado, eu não sei como é que vai resolver isso. O que eu coloco nesse momento aqui é uma reflexão para a própria ANEEL, que está merecendo, talvez não só a ANEEL, mas a nível mundial, sobre o modelo de cálculo, modelo de revisão, de reajuste para as tarifas que vem sendo praticada. E essa modernização, até que ponto ela não está trazendo muito mais benefícios para quem explora a atividade do que para quem paga por isso? Vamos dizer que você falou que isso vai afetar algo como 80 milhões de consumidores, eu diria, talvez, na sua fala, deva ser que o Brasil tem 82 milhões de consumidores, parte deles já são binômio,
tirando de fora o pessoal baixa renda que também não vai entrar, talvez o número seja bem menor do que 80 milhões, que vai ser atingido diretamente nesse novo modelo, uma vez aplicada a tarifa binômia. E a expectativa que eu espero é saber mais ou menos o que é que isso pode influenciar, queria um comentário de vocês, com relação à própria revisão, porque quando você traz para o consumidor, que nós aqui praticamente todos consumimos passagem aérea, uns dois anos atrás, e veio aí uma para essa exploração dessa atividade, vamos passar a pagar pela sua mala que você leva no avião, isso vai baratear passagens. E na prática, eu não vi ninguém comentando, nenhum comentário positivo de que tirou-se a bagagem, estamos pagando um custo a mais e a passagem não caiu. Também uma concessão explorada, também alguém que explora. Então, eu fico muito preocupado com essas novidades que vêm, e até que ponto as novidades vêm efetivamente para contribuir com os consumidores, que são novidades necessárias, mas a agência reguladora precisa pensar e fazer o seu papel de equilíbrio, trazer o equilíbrio para dentro do setor, porque muitas vezes a gente sente falta disso, e os números têm mostrado isso, os números acumulados, a história tem mostrado, tem dado dificuldade para as pessoas entenderem a necessidade de simplificar modelos de aumento de tarifa no setor elétrico e a necessidade de se pensar profundamente sobre as mudanças, até que ponto a visão de quem explora a concessão não está muito mais profunda do que a visão de quem está no consumo, que muitas vezes tem a deficiência por ser bem menor. Quem nos ajuda é sempre a consultoria muito inferior aos diversos consultores que apoiam e que cobram, que fazem lobby lá no Congresso Nacional, aqui em Brasília, para puxar cada vez mais para quem explora. O que eu disse? Eu não conheço nenhuma empresa, não conheço uma atividade que tem menos risco do que se explorar a energia elétrica no Brasil. Porque ninguém nunca devolveu, todo mundo chora, mas ninguém devolve. Então, se está chorando, é para poder puxar cada vez mais. Que tamanho o pedaço? Será que o pedaço de quem explora não está cada dia maior e está faltando a gente enxergar isso? E a ANEEL, como agência, não poderia pensar em melhorar mais esse equilíbrio em favor dos consumidores? Reflexão, por favor. Obrigado. Bom, eu agradeço aí as observações. Vou começar aqui. Em relação ao setor rural, por exemplo, a alternativa 6, que a gente coloca com qualidade, né? O setor rural, em geral, tem uma qualidade pior, né? Então, ele pagaria uma parcela fixa menor, né? Seria mais justo até com ele, já que ele tem uma qualidade pior, ele paga uma parcela fixa menor. Não, entendi, mas aí é uma outra questão, né? Mas assim, supondo sim, que tem que ser vista também, né? A ANEEL está sensível a isso, mas aí seria outra questão. Supondo que o DECFEC está sendo medido de forma correta, para o setor rural, por exemplo, uma das alternativas seria muito boa, a alternativa 6, que tem ele pagaria uma parcela fixa menor. Em relação a essa questão da que você colocou das distribuidoras, que a nossa mudança de estrutura tarifária pode estar beneficiando assim as distribuidoras, é importante falar o seguinte, que é o que eu coloquei lá no exemplo. Todos esses essa flutuação de mercado, tanto para cima quanto para baixo, impacta todos os consumidores, né? Então, medidas que vão acontecer cada vez mais aí de eficiência energética, de geração distribuída, vão impactar a tarifa dos outros consumidores. Então, assim, não é uma questão, a gente não está vendo o lado da distribuidora apenas, a gente está vendo o lado do consumidor, porque todo mundo vai ter tarifa alterada por essas questões aí de eficiência energética, né, que vão acontecer cada vez mais, né? Então, e tem outra questão também. No Brasil, o consumo médio é baixo, né, de eletricidade comparado com outros países aí. A gente está, em muitas áreas de concessão, aumentando o consumo. A distribuidora até tem, algumas distribuidoras têm até interesse em continuar com a tarifa volumétrica, porque ela ganha em cima desse crescimento de mercado. Então, muitas até não são favoráveis à tarifa binômia. Então, não é que a gente está mudando para beneficiar, né, para atender pleitos, né, de distribuidora. Não é esse sentido. Os próprios consumidores vão sentir o impacto dessas alterações no setor elétrico que estão acontecendo aí.
Que bom que temos dúvidas, né? De certa forma, o que a gente vê aqui, pelo menos, né, nas análises que a ANEEL tem feito, é que uma tarifa binômia ela está muito mais aderente a essa inovação, a esse aprimoramento do setor elétrico, de uma forma geral. Então, a gente, como a Flávia colocou, a tarifa binômia ela vai nos ajudar a superar, né, essa inovação que o setor elétrico precisa, seja com a entrada do veículo elétrico, o armazenamento de energia, principalmente ações de eficiência energética, o consumidor muito mais ativo ali, fazendo frente ao seu consumo, né, podendo reagir de uma forma mais ativa. A bandeira tarifária já veio nesse sentido também, trazendo uma maior dinamicidade no preço. Então, o consumidor demorou um pouco para entender, mas ele conseguiu entender. Hoje, de certa forma, a bandeira tarifária está bem já conceituada e todos os consumidores conseguem entender de uma forma, né, simples que o seu custo de energia varia ao longo do ano. E a tarifa binômia também, ela vem nesse mesmo contexto, né, de trazer uma maior inovação aos modelos tarifários. E ela conversa, ela não vai resolver todos os problemas sozinha, ela vai vir, né, numa inserção com outras atualizações que a ANEEL deve fazer aí no seu modelo tarifário. Mas, como a Flávia colocou, ela garante essa maior estabilidade, é uma redução do risco aí em relação ao mercado, né? Como a Flávia colocou hoje, as distribuidoras, elas saiba que a gente não está aqui fazendo lobby para as distribuidoras. Então, muitas distribuidoras não concordam com a tarifa binômia, né? Só para finalizar, na mesma linha do raciocínio, acho que a grande discussão não é se a distribuidora vai ter ou não a receita dela, no exemplo lá do poste, né? Se a ANEEL definiu que a receita é 20, já existem hoje mecanismos para garantir que, após determinado tempo, a distribuidora tem o equilíbrio, ou seja, vai recuperar os 20. A discussão é o quanto cada uma das duas casinhas tem que pagar do poste. Conforme mudava lá o consumo, não sei se vocês prestaram atenção embaixo na tela ali do slide, aquela pizza ia mudando, né? Numa situação inicial, os dois consumidores pagavam o poste meio a meio. Se aumentava ou diminuía o consumo, um estava pagando um terço do poste e o outro dois terços. Então, a grande questão é, se aquele poste, o custo dele não varia de acordo com o consumo do cliente ou do conjunto de clientes, por que o quanto cada cliente paga daquele ativo que não variou ao longo do tempo o custo, varia, né? Por que um tem que pagar o dobro do outro, se na condição inicial, teoricamente, todos teriam que pagar o mesmo? É mais a discussão o quanto cada consumidor individualmente tem que pagar dos custos do sistema. A gente não está discutindo se o 20, que pelo poste, lá os 20 reais do poste, é caro ou é barato. Isso é outra discussão, é o quanto cada consumidor tem que pagar. E qual que é a melhor forma? Se é o modelo que está hoje, que cada um pode ganhar ou perder, ou criar um modelo aí que seria assim, mais com menos instabilidade, né? Você, pelo menos para essa parcela, que a gente está dizendo que é da tarifa binômia, uma maior estabilidade. Por isso que a gente tem nossos estudos, a gente entende que o quanto o consumidor vai pagar vai ficar mais estável numa tarifa binômia do que numa tarifa volumétrica. Não a tarifa em si, mas a fatura do consumidor. Ela vai variar menos devido às variações do mercado em relação aos custos fixos. Não estou dizendo que a tarifa vai... Os custos vão diminuir ou aumentar. Mas a fatura do cliente, quanto mais fixa, tiver parcelas mais fixas, mais estável ela fica. Pessoal, vou pedir a compreensão de vocês... Pelo seguinte, a gente tem 7 inscritos, as meninas estão com a ordem, elas estão acompanhando a ordem. O senhor Gilmar Ogawa, próximo a fazer a pergunta, eu peço que as perguntas sejam mais breves para que a gente possa dar oportunidade para outras perguntas, para além dessas 7 já inscritas, tá bom? Não olhem para mim, porque eu não estou acompanhando a ordem. A ordem é as meninas que já estão registrando desde o começo da apresentação, tá? Bom, meu nome é Gilmar Ogawa, eu sou vice-presidente do Concelpa. O Concelpa, na verdade, era da Eletropaulo, agora passou a ser Enel, é isso, né, que se pronuncia? Enel. E eu sou do setor rural, sou da classe rural.
Eu vejo essa questão que vocês colocaram aí de tarifa binômia um problema muito sério, principalmente para esse pessoal que está no campo. Você falou de qualidade. Não está muito claro para mim, quando você coloca, não, as empresas têm que ser 80%, tem que ser 100%. Porque se você falar nessa questão de colocar 80%, os caras vão jogar tudo o que puder para melhorar a qualidade de quem mora na cidade. Porque mais de 85% da população brasileira vive na cidade, não vive no campo. Só que quem come, quem se alimenta, toma café, almoço, janta, o 100% está na roça. É lá que vai dar o problema. Então, esse negócio tem que ser 100%. Qualidade tem que ser boa para todo mundo. Principalmente para quem está mais longe, que é mais fragilizado no sistema. Porque quando cai a rede lá na roça, ele leva 3, 4 dias, até 5 dias sem energia elétrica, porque ninguém vai lá cuidar do cara. Prefere cuidar de quem está na cidade, porque lá a bucha está mais perto. E o fio, né? Você falou a tarifa do fio, pô, meu fio é um ativo da empresa, pô. Faz parte do negócio dele. Ele já dimensionou o fio para passar a energia para atender os clientes dele. E como diz lá na roça, onde passa um boi, passa uma boiada. Então, esse negócio aí de querer medir por demanda é muito complicado. Aí eu faço a segunda pergunta, a questão da qualidade e a questão da demanda. O que, que é o tamanho do consumidor? O que, que é um consumidor grande ou pequeno? Eu moro na cidade, tenho uma casa, tem 3, 4 chuveiros. Então, eu vou ser maior que o outro, que só tem um? Um tem duas geladeiras, 3 televisão, um tem uma bomba da piscina, que às vezes só liga uma vez por semana, ou menos. Então, o que, que é? Vai medir qual o tamanho dessa régua para esses dois casos aí. Né? E quem que está na roça lá? Como é que vai ser medido isso? Quem que é um cara pequeno, um cara grande? Então, é uma dúvida que precisa ser esclarecida. Qualidade, né? Então, não, o tamanho da... Não, porque tem o call center, pô. Não, o call center do cara é enorme, então gasta mais, precisa pagar mais. É enorme porque, se ele prestar o serviço de qualidade, ninguém ia lá reclamar. E talvez nem precisasse de call center. Né? Então, me esclareça essas duas questões aí, sobre tamanho de consumidor, essa questão de qualidade, né? Esse ativo fixo, porque faz parte do negócio do cara. Quanto mais fio ele colocar, mais cliente ele vai ter, mais ele vai ganhar. Aí vai na lógica do Erildo aqui, pô, ninguém pede para ir embora da concessão, ninguém entrega ela, ô, está dando prejuízo, eu vou embora. Por favor. Bom, em relação a essa questão aí de que você falou de tamanho do consumidor, aí você também mencionou a medir demanda, é complicado. Isso é uma alternativa que a gente colocou lá no nosso relatório e a gente colocou lá os prós e os contras, né? Se você vai fazer a medição da demanda, como é que você vai ver o tamanho desse consumidor? E aí é importante a sua colaboração, que a gente colocou aqui em audiência pública exatamente para obter contribuição aí de vocês. Tamanho do consumo, por isso que a gente falou que a melhor relação ali é em relação ao consumo do consumidor, porque aí vai ao encontro do que você falou, o consumidor que tem uma bomba, né, de grande porte, mas só liga uma vez por semana, o consumo dele não vai ser tão relevante. Se você medir a demanda máxima dele, usar um medidor, aí sim você vai pegar, quando ele liga aquela bomba, e ele vai estar pagando por aquela demanda toda que ele utilizou, só que ele só utiliza uma vez por semana. Então, esse é um ponto frágil de você medir demanda mesmo, né? E isso está exposto lá no nosso relatório. Agora, se você usa o consumo, ele liga aquela bomba, que é forte, mas só uma vez por semana, o consumo dele não vai ser tão relevante, porque ele só liga esporadicamente. Ou seja, você utilizar as faixas de consumo estão mais adequadas ao que o senhor explicou.
Né? E todas essas alternativas estão colocadas lá no nosso relatório, com os prós e contras, e a gente está exatamente querendo receber isso, a contribuição de vocês. Só para complementar o que a Flávia colocou, a gente está usando o consumo como essa variável para ver o tamanho do consumidor. A gente não está olhando aqui, entrando para dentro da casa do consumidor, ver o consumidor tem ali, se ele tem bomba, se tem chuveiro, mas para o setor elétrico, essa quantidade consumida de energia me daria uma boa dimensão do tamanho do consumidor, né? Para ver a questão do impacto que ele está tendo, fazendo sobre a rede da distribuidora. Então, um consumidor que consome 100, a gente definiu as faixas, eu acho que de 0 a 100, né? Então, um consumidor que consome 0 a 50, um consumidor que consome 40, o outro consome 42, eles são iguais para a nossa metodologia aqui. Agora, um outro consumidor que consome 500 kWh, ele já vai pagar um custo muito maior, porque ele já tem ele provoca um impacto para o sistema muito maior, né? Então, ele vai ter um custo fixo ali muito maior, né? Isso dá para, de certa forma, assim, a gente poderia usar outras dimensões para ver o tamanho do consumidor. O consumidor, a gente tem hoje casas, residências, que tem lá um disjuntor de 30 amperes monofásico, e você tem uma outra casa que tem um disjuntor de 100 amperes trifásico. Esse cara é muito maior, ele impacta muito mais o sistema. A distribuidora teve que colocar ali 3 fases para atender aquela casa, né? Mas a gente não foi por esse caminho, a gente está indo por uma visão vinculada ao consumo. A gente entende que isso é mais fácil para a questão do entendimento do faturamento, traz uma simplicidade maior na compreensão da regra e nos dá essa visão de diferenciar o porte do consumidor e quanto ele está impactando a rede. Em relação à qualidade, os 80%, na verdade, não foi eu que trouxe esse número, foi o Rosimeire. Mas o nosso desejo é que todos os consumidores tivessem a mesma qualidade e a melhor qualidade, né? A gente gostaria que o nosso deck fosse medido em minutos, como é em alguns países. Só que a gente tem um preço, um custo para chegar nesse momento. Hoje a gente tem diferenciação, né? A gente tem que conviver com isso. Existe diferenciação mesmo da qualidade no atendimento desses consumidores. Até entre as distribuidoras, você tem distribuidoras com uma qualidade muito melhor do que outras distribuidoras. O que a gente quer trazer aqui, né, isso daí está sendo tratado pela ANEEL, questão de melhorar o incentivo para a distribuidora melhorar as qualidades no atendimento dos seus consumidores. O que a gente está trazendo aqui é assim, bom, esse consumidor tem uma qualidade menor, então ele vai pagar um pouco menos que o consumidor que tem uma qualidade maior. É isso que a gente está trazendo aqui para a discussão, né? Não foge um pouco aqui, teria que ser discutido talvez em uma outra audiência, assim, essa questão das metas de qualidade. Mas o meu medo aí é que, se ele tiver que priorizar aonde ele vai ter mais lucro, porque a concentração de consumidor dele é maior, fatalmente o cara que está na roça vai se lascar. Entendeu? Vale a pena deixar o cara lá sofrendo? Não, ele paga um pouquinho menos, não sei quanto é que vai ser um pouquinho menos, e aí tudo bem, eu vou atender as metas e os parâmetros que o órgão regulador estabeleceu. Então, mas não é assim, né? Porque o camarada que está lá longe, no interior, na roça principalmente, ele vai sofrer calado. Pô, recentemente, eu estou falando do estado de São Paulo, que é um dos estados, né, mais evoluído. Pô, o fulano lá ficou 5 dias sem energia elétrica, os caras não foram atender ele, pô. Então, o produtor rural, ele não quer saber, deixar de pagar mais ou menos, porque a qualidade vai ser ruim, ele quer ter uma qualidade boa. Porque, para produzir alimento, ele tem a época certa. Se ele deixar de irrigar no momento certo, ele vai perder a produção. Então, precisa tomar cuidado, né? Esses incentivos, né? Tem que se balizar pela qualidade, para todo mundo igual. Não é porque o cara está longe, não, vamos dar, porque o que a gente perder aqui, a gente vai ganhar lá com o pessoal que mora na cidade. Concordo. Essa é a minha crítica, não, perdão. Concordo. Não,
Isso aqui está inserido, como a gente já colocou, isso aqui está inserido dentro com outras regras que trazem esse incentivo para a distribuidora garantir a qualidade dos seus consumidores. A gente não quer, de certa forma, inibir de forma nenhuma os incentivos que a distribuidora tem para melhorar a qualidade, como você bem colocou. Hoje a tarifa é igual e ela já tem, ela já prioriza, eventualmente, a qualidade naquele conjunto já é menor do que em outro conjunto, né? A gente vem aqui trazer, de certa forma, assim, entendendo que esse consumidor que tem uma qualidade menor, ele paga uma tarifa menor, mas sem inibir os mecanismos que a distribuidora tem para garantir a qualidade aí dos seus consumidores. Tá? Pessoal, por favor, olha, o evento está sendo gravado, está sendo transmitido, é importante fazer pergunta no microfone para que não tenha ruído na transmissão, tá? E eu vou pedir para que não fique acontecendo tréplica e réplicas e tal, porque senão todo mundo não consegue responder. Eu entendo que é importante, é um momento de tirar essas dúvidas, mas vamos tentar dar oportunidade para todo mundo, se houver tempo, aí a gente volta para quem quiser complementar, tá bom? Francisco Soares, do Conselho de Consumidores da SEMAR. Claro, né, de uma obviedade absoluta que a proposta da tarifa binômia que a ANEEL apresenta, ela vem no sentido de colocar mais, vamos dizer assim, maior aderência ao que se cobra em relação ao que é o serviço prestado, né? Então, é um avanço, sim, na visão científica de como se elabora essa tarifa, né? É uma injeção de complexidade também, mas a pergunta que eu faço para a ANEEL não é técnica, não é meritória, porque eu tenho certeza que os técnicos da ANEEL já se debruçaram sobre esse tema e já avaliaram ponto por ponto, reflexo por reflexo, as vantagens e as desvantagens que ela oferece. A minha pergunta para a ANEEL é muito mais uma pergunta do ponto de vista conceitual, né? Do ponto de vista não da capacidade que uma tarifa binômia tem em suplantar uma tarifa meramente volumétrica, que isso aí é notório. Mas me interessa saber se a ANEEL já percebeu que existe no nosso mercado de energia um tremendo paradoxo, que quanto mais a gente consegue, quanto mais a ANEEL consegue cobrar eficiência das distribuidoras, quanto mais esse mercado se torna mais eficiente, quanto ele melhora, tem um parceiro estratégico que olha as empresas do grupo de energia, olha a tarifa como um vetor de política social. E aí, todo o nosso esforço técnico, todo o nosso esforço científico, que é desencadeado, que é parido aqui na ANEEL, ele serve para uma coisa muito óbvia para nós consumidores. A tarifa se torna um objeto de desejo do gestor. E ali, ele começa a colocar na tarifa uma série de penduricalhos que são encargos sociais, não é? Que a gente acaba pagando e põe por terra todo o esforço de você desnudar esse universo de complexidade, como se monta uma tarifa. E seja até discussões que a gente viu agora com o meu colega aqui, que me antecedeu, onde a gente mistura a questão energética com a questão de subsídio ao produtor rural, não é? Ao subsídio de irrigação, porque realmente fica tudo misturado. Então, minha pergunta, a ANEEL percebe esse tremendo paradoxo? Quanto mais a gente investir, quanto mais a gente se dedicar a melhorar esse estudo tarifário, a fazer com que o mercado melhore,
nós vamos ter um resultado que vai nos, que para alguns surpreende, para mim não, é o aumento da tarifa. Não pela questão do valor da energia e pela questão do fio, pelos encargos que vão aumentar. Não é verdade? Então, nós estamos aqui nos dedicando exaustivamente a uma questão que só vai levar a outra. Quanto mais a gente melhora, mais o governo nos olha como vetor de viabilização de políticas sociais, que vem através dos encargos setoriais. E transforma o consumidor de energia num contribuinte excepcional para resolver os problemas que deveriam ser resolvidos pelo governo e não pelo consumidor. Essa é a minha pergunta. Obrigada pela pergunta, ela é realmente muito pertinente, né? Se a gente lembrar aqui da apresentação, a gente está lidando só da parcela B, é uma parcelinha até pequena da tarifa, né? Porque a gente vê que encargos é uma parcela maior, né? Impacta mais a tarifa, tem mais os tributos, né? Então, realmente, a gente está mexendo onde a gente pode, né? Que é adequar ali a estrutura tarifária. Todos esses penduricalhos, encargos e subsídios são por força de lei, a ANEEL tem que cumprir e colocar na tarifa, mas a gente está fazendo, a gente entende que a gente está fazendo o nosso papel, que é chamar atenção para isso. Então, quando nos é chamado, a gente exterioriza quais são os subsídios da tarifa, o que está impactando, a gente tem chamado atenção para o tamanho dos encargos. E seria interessante também olhar aquele observatório lá de tarifas que a gente criou agora, que está no site da ANEEL. Ele mostra bem, ele desnuda ali o tamanho dos encargos, o tamanho dos penduricalhos, né, que tem na tarifa. Nos cabe, por força de lei, cumprir e colocar os encargos na tarifa, mas realmente a gente fica um pouco de mãos atadas no impacto final para o consumidor, porque tem essas outras componentes na tarifa que bagunçam tudo, sinal, né, para o consumidor. O nosso papel, a gente acredita que a gente tem feito, que é mostrar o impacto que os encargos estão tendo na tarifa. Além do observatório, que é o site que a Flávia colocou, que está no site da ANEEL, no link tarifas, ali a ANEEL criou agora um campo para divulgar essas informações. Então, essas informações que nós temos aqui, para tentar trazer um maior entendimento para a sociedade, a gente está divulgando ali por meio de relatórios gráficos bem interessantes, com todos os dados por distribuidora, ao longo do tempo também a evolução da tarifa, e fica disponível no site da ANEEL, no link Tarifas, Observatório Tarifário. E a ideia é cada vez mais disseminar o conhecimento, disseminar a informação ali. E, junto com isso, a ANEEL, nesse caminho também, criou um aplicativo, né? Entenda Sua Conta. A diretoria da ANEEL tem entendido que esse tema é relevante, e a gente precisa melhorar a forma de se comunicar com a sociedade, como a Flávia até colocou na apresentação dela. Então, o que a gente tem visto aqui, que a gente pode fazer de imediato, é melhorar, né, a disseminação da informação. E também é pauta da diretoria da ANEEL nas discussões com o Congresso e com o governo, a questão da modicidade tarifária. Isso daí tem sido pauta, a diretoria da ANEEL tá antenada com isso e tem discutido essa questão dos encargos, né, os subsídios. A gente teve uma mudança recente aí na regra de subsídios para algumas classes que vão afetar os próximos reajustes tarifários aí. Bom dia a todos. Eu sou Wellington Gomes Vieira, sou de Santa Cruz do Rio Pardo. Sou presidente do Conselho CPFL Santa Cruz, indicado pela Associação Comercial de Santa Cruz. No meu entendimento, eu acho que a composição da conta hoje, do que eu entendi, ela tem três elementos básicos. Se eu estiver errado, alguém me corrige. Que é o consumo de energia, encargos e o ativo fixo da concessionária. Eu acho que é mais ou menos isso que eu entendi. Na proposta da tarifa binômia, então ela vai dividir o consumo e o ativo fixo. Nessa parcela fixa que está proposta, a Biona, vai incluir também os encargos da concessionária? Não? Não, a gente, o foco da
tarifa binômia é apenas sobre a parcela B da distribuidora, né? Esse, olhar o observatório ali de tarifas no site da ANEEL vai te ajudar muito a compreender a composição ali de tarifas. Realmente, a gente tem ali uma parcela que é de compra de energia, uma parcela de perdas, encargos, a parcela B, que é essa, o foco da tarifa binômia, e transmissão, né? Então, são esses os componentes da tarifa. O foco da tarifa binômia, o que a gente vai mexer é somente a parcela B. Os encargos estão fora. Tá? É o fio da distribuidora que a gente tá olhando. É. O encargo está fora. Bom dia. Meu nome é Ricardo Vidinich. Eu represento os consumidores da Copel, lá no Paraná. São 4 milhões e meio de consumidores. E eu represento a classe residencial. A reflexão aqui são basicamente duas. A primeira, a questão do tamanho do efeito que nós queremos traduzir aqui. Então, parabenizo a Flávia pela excelente apresentação, didática, bem clara, mostrou por que tem que ser feito. Mas a primeira questão é assim, transmissão é um selo, por que que não está considerada? Encargos é outro selo, por que que não está considerado? Porque todos eles causam o mesmo efeito que a Flávia apresentou aqui, e muitos discutiram aqui que são outros efeitos que devem ser considerados. Então, primeiras questões que eu acho, assim, já que vamos mexer, a mexida tem que ser grande. Segundo efeito, quando nós olhamos a questão de qualidade, ela reflete não só investimentos, mas reflete também densidades. Então, existem avenidas nas grandes cidades onde você tem 1.000 domicílios por quilômetro. Isso vai ser considerado? O efeito de investimento em grandes áreas densamente povoadas? Porque aí os custos desses investimentos por consumidor, evidentemente, são menores. Então, se nós vamos tirar o efeito selo para causar um efeito qualidade, então queremos também discutir o efeito investimento por consumidor. Acho que essa é outra reflexão importante aí. E a terceira, só para acrescentar, seria a questão da eficiência. Eu entendo que, aumentando a tarifa para o que não fez eficiência, o incentiva mais ainda. Muito obrigado. Bom, responder a primeira parte aí, né? Por que que a gente não considerou os outros componentes, né? Transmissão e encargo, né? Encargo, na verdade, isso são discussões que a gente já teve em outras audiências públicas, né? Por exemplo, a repartição do encargo, né? Foi um debate grande aí na P120 de 2010. Como que a gente vai repartir? O nosso entendimento é que encargo, selo, né? Ele deve seguir selo porque por que que um consumidor deve pagar mais um encargo do que outro? Né? A gente entende que é selo porque todo mundo tem que ratear igual. É simplesmente um encargo que o governo cria e que todo mundo tem que ratear. Por isso que a gente entende que é selo. Mas isso é uma questão, né, que vem sendo discutida há muito tempo. Já a forma de rateio dos encargos ela já mudou ao longo do tempo. Isso é o nosso entendimento atual. É selo porque é simplesmente o governo... Por que que um consumidor de... maior vai ter que pagar mais encargo do que um consumidor menor, assim, sabe? A gente entende que é selo. A parte de transmissão, a gente não entrou, a gente não colocou na parte fixa. Isso também foi alvo de discussão, principalmente na primeira fase, que a gente abriu uma consulta pública. Qual o número da consulta pública primeiro? 10? 2? Consulta Pública 2 de 2018, que foi anterior a essa audiência pública agora, a gente trouxe uma série de perguntas para serem respondidas, né, para a gente conseguir receber contribuição, e a gente expôs lá essa parte de transmissão, tem que entrar
né? A gente tem que ratear ela de uma forma fixa também ou não? E a gente expôs lá isso, né? Então, a gente entende que não, porque o consumidor de baixa tensão ele impacta muito pouco a redistribuição ali dos contratos de transmissão. Diferente de um consumidor de alta tensão, que é bem grande, que está lá mais perto lá da rede básica, ele impacta mais a contratação da distribuidora. O consumidor de baixa tensão, a gente entende que não. Mas isso também é alvo de recepção de contribuições. É importante que vocês coloquem a parte de vocês aí, o que vocês pensam. Porque pode entrar. Existem países que consideram uma parte de transmissão dentro da parcela fixa. Você vê como que o tema não tem uma resposta única, né? A questão da qualidade. O Vidnich, ele colocou um ponto que é totalmente ao contrário do que foi colocado antes pelo Gilmar, né? Assim, se a gente fosse seguir ali do Vidnich, então o consumidor que está ali tem uma melhor qualidade, que tem um custo de atendimento por unidade de consumidor muito menor, deveria pagar muito menos do que um consumidor rural, né? Que tem uma qualidade muito maior, muito pior. Então, a nossa análise ela não foi para essa visão de custo, né? A gente foi olhando assim, os limites, a prestação do serviço, esse consumidor tem recebido um serviço, esse consumidor tem recebido um outro serviço com uma pior qualidade, então ele tem que pagar um pouco menos, né? Se a gente fosse seguir a tua linha, na verdade, a gente deveria cobrar muito mais do consumidor rural e muito menos do consumidor que está nos grandes centros urbanos, ali na parte mais densa, né? Só para complementar um pouco o que a Flávia falou, encargos também tem algumas restrições legais, né? Interpretações de restrições legais. A CDE, que é o principal encargo, a gente não pode, na sua essência, né? Pela interpretação do dispositivo legal, ela tem vinculação com o consumo de energia, então a gente não pode, a gente até enfrentou isso em diversas liminares com alguns consumidores, né? Então a gente mantém a cobrança dela em reais por unidade de energia. Bom, acho que é isso. Só para responder a última questão sobre eficiência energética, né? O modelo atual volumétrico é o que dá mais incentivo para o consumidor fazer eficiência energética, né? Porque se ele reduzir metade do consumo, a fatura diminui metade. O problema é que o ativo lá, o transformador, não dá para diminuir ele tamanho da mesma proporção, né? Ele continua lá. Então, alguém vai assumir esse custo, né? No primeiro momento, pelas regras atuais, é a distribuidora e depois ele é repassado para os demais. Então, a gente coloca isso no nosso relatório lá, né? Que a tarifa binômia diminuiria o efeito individual para fazer eficiência energética, né? Você teria um menor incentivo na visão dos consumidores individuais. Mas, de outra forma, não há um repasse de custos entre os consumidores. Então, é mais um ponto aí que a gente assim, quer escutar a sociedade. Flávio Veloso, representante do setor industrial no Conselho da CELP Pernambuco. Veja, o Gilmar falou um negócio bem interessante. Eu vou falar aqui do campo, mas sou da indústria. A indústria tem feito alguma coisa que é mais fácil, porque está mais perto dos centros urbanos. Esse problema do campo ficar 2, 3 dias sem energia é muito complicado. E você tem, no estado dele, lá em Pernambuco, a 100 quilômetros do Recife, passa um dia sem energia, complicando, depois eu conto a complicação. Vamos ver como seria a solução. Cana-de-açúcar, que é um negócio de baixa tecnologia, baixo preço, tudo. Na África do Sul, você pode consertar uma carregadeira de cana solicitando do fabricante que vá de helicóptero consertar a sua carregadeira de cana. O cidadão tem essa opção. Nenhum consumidor de energia elétrica tem a opção de dizer, ó, o CELP, a concessionária, pega um helicóptero, eu pago o helicóptero e venha consertar a minha rede. Não tem. Mas eu tenho alguns clientes lá que fariam isso com muito prazer, porque ele perde uma dúzia de helicópteros alugados por hora. E o negócio fica lá 20 horas sem chegar. O consumidor, uma pessoa na região, não pode nem trocar uma chave fusível, quer dizer, a gente tem que mudar o conceito. O consumidor quer serviço bom, então o senhor pague, contrata a concessionária e pague o serviço pelo sujeito vir de carro, vir de algum jeito, contrata uma firma particular que esteja localizada perto dos centros rurais.
realmente o campo é diferente. Tem peculiaridades que a gente tem que arranjar uma maneira. Não, África do Sul, não. No, aqui no Brasil, você tem o trator, você quebra seu trator, você manda lá para a concessionária. Ou então você diz, ô concessionária, mande um mecânico para cá no carro. Você paga o carro, você paga a mão de obra do mecânico que foi viajando. O setor elétrico não tem essa opção. Podia se ter localizado algumas empresas para um serviço de preço maior, um consumidor que tivesse mais exigência, porque a falta de energia nesse período joga fora leite, joga fora carne, joga fora pasta de banana. Quando sai a pasta de banana, eu conheço mais de perto. Falta energia 4, 5 horas, você tem que dar para o bode. É, presta mais não. Então, 4, 5 horas é muito tempo. Quando você podia, quando a equipe chega lá, 24 horas depois, ela em uma hora resolve. Quer dizer, a gente tem que arranjar uma maneira. Eu não sei como, se eu soubesse, eu já tinha sugerido. Temos que arranjar uma maneira de poder permitir que o sacrificado, quer dizer, quem está sendo sacrificado, diga, peraí, eu pago. Você não tem a opção de andar numa estrada de pedágio ou então andar numa ruim? Por que não pode ter a opção de ter um atendimento da concessionária, desculpa as concessionárias, ou ruim, não estou falando da qualidade dela, a qualidade que a tarifa permite. Pronto, ficou mais claro. Eu tenho o direito de dizer, não, eu vou ser atendido na qualidade que a tarifa permite. Não, eu tenho um problema mais sério, eu quero ser atendido numa qualidade que eu possa pagar. Por que a gente não pensa nisso? Porque isso existe em muitas coisas aqui no Brasil. Existe na cana-de-açúcar na África do Sul, que é um artigo de baixíssimo custo. Cana se vende em tonelada. Você, carne é em quilo, é pasta de banana é em quilo, uma porção de coisa é em quilo. Vamos botar esse atendimento de qualidade aqui no Brasil em quem trabalha com quilo. Isso seria uma sugestão. Eu não tenho a ideia como é que possa ser. Existia em Pernambuco umas cooperativas, isso já funcionou. A concessionária credenciava a cooperativa era distribuída, e serviços pequenos. Esses serviços que passam 12, 20 horas, 24 horas, é uma chave, é um poste. Lógico, serviço grande, ficava lá mesmo 2 dias sem energia. Quem não puder faltar energia, bota um grupo diesel. Está bem, tá bom? É uma saída. Mas acabou-se, a cooperativa não faz mais nada, só quem faz o negócio é a concessionária. Aí, o que é que o consumidor faz? Isso é, eu conheço, estou dizendo aqui, não sei o que está sendo gravado. O consumidor compra uma vara de manobra, certo? Compra uma vara de manobra, compra uma luva e faz o conserto. Está errado. A menina mandou terminar. Muito obrigado. Assim, primeira coisa, vou direcionar a tua contribuição para a SRD, estudar o assunto. Mas, assim, o que eu conheço hoje é que na 414, o consumidor, na questão do investimento, ele pode pagar um investimento para ter uma rede, uma confiabilidade maior do que o que a distribuidora tem ali. Ele pode pagar o investimento. Agora, do ponto de vista operacional, aí eu vou direcionar para a SRD estudar o assunto. Bom dia a todos. Meu nome é Nelson Tinoco, eu sou do Consel Energisa Mato Grosso, represento o setor industrial, mas o setor industrial também tem os colaboradores que são usuários da tarifa Grupo B. Na exposição inicial, a Flávia foi muito bem, e ela explica que hoje o consumo, ou seja, a conta é feita pelo sistema volumétrico, né? E, no caso, estudando a tarifa, a gente sabe que essa tarifa final que é cobrada hoje do consumidor, ela é dividida na TUSD e na tarifa energia, que representa mais ou menos 50% de cada um, dependendo de algumas regiões, um pouco menos, um pouco mais. A partir do momento que a gente vai passar para essa tarifa binômia, onde vai ser cobrada uma demanda, o nome correto seria essa, inicial, obviamente que essa tarifa fio vai diminuir para o consumidor, porque no caso do grupo A, que a indústria consome, quando a gente usa no horário fora ponta, a gente paga uma demanda, o TUSD bem baixinho, em torno de 30, 15,
20% do valor da tarifa de energia. Somente no horário de ponta, ele é um pouco mais alto. E o benefício virá também para o consumidor residencial, no caso, baixar essa tarifa. A ANEEL já levou em consideração esse ponto. Outra pergunta. E o custo dessa infraestrutura que vai ser utilizada para fazer isso? Porque, a princípio, vocês pensaram em cobrar pelo disjuntor, ou trocar o medidor, ou, no caso do consumo. Se tiver que trocar medidores, por exemplo, para medir essa demanda, esse custo não vai impactar muito, ou seja, nos ativos e termina voltando para o consumidor pagar? Era só isso aí que eu tinha perguntado. Obrigado pela pergunta. Bom, em relação ao que você mencionou, né, se vai cair o custo, né, para o consumidor, né, o custo de fio, a ideia não é, como a gente está rateando ali, a gente não está fazendo uma tarifa horária, ela não vai ter diferenciação ali. O consumidor vai pagar aquele mesmo fio. O que a gente está querendo evitar é que essa parcela de fio aumente para os outros consumidores por causa de impacto de certos consumidores. O que a gente está querendo fazer é isso. Você citou ali que na alta tensão você tem ponta, fora ponta. Na baixa tensão a gente tem a opção de uma tarifa horária, que é a tarifa branca, né? Então, se for, se o seu perfil de consumo se encaixar, você poderia migrar para a tarifa branca e ter ali uma diferenciação no fio. Você tem horários fora ponta, que é onde a tarifa é mais barata, e você tem horário de ponta, onde a tarifa é mais cara. Essa opção já existe, uma tarifa horária já existe para o baixa tensão, que é a tarifa branca. Que mais? O medidor. Isso é uma alternativa que a gente estudou no nosso relatório e a gente colocou lá os prós e contras. É isso que você expôs, o custo, é um contra que está lá, está exposto lá, mas isso é apenas assim, nós estamos na fase de levantar as alternativas, de colocar prós e contras de cada e de mensurar o que é viável ou não. Essa questão do custo é muito relevante e a gente colocou lá que realmente teria um custo. Agora, se não for a escolha, né, se não for a melhor alternativa, ela simplesmente não vai ser adotada. Não vai ter, se não for viável, né, a troca por causa desse custo, ela não vai ser adotada. A gente está simplesmente levantando todas as alternativas que a gente tem, mesmo que tenha algumas que tenham um impacto negativo grande. A questão do medidor é assim, é fato. Vai investir, vai aumentar aí a base de ativos lá da distribuidora e isso pode dar um impacto na tarifa. Então, junto com isso, tem que trazer outros benefícios, não só a questão do modelo tarifário, né? Que a gente vislumbra que a substituição do parque de medidores do setor elétrico brasileiro, ela está muito lenta ainda, né? Com a inserção da tarifa branca, né? E a gente tem hoje medidores eletrônicos aí muito modernos que podem trazer muito mais informações e melhorar a forma como o consumidor interage com essas informações, como que a distribuidora pode usar essas informações para melhorar a sua prestação de serviço. Então, tem que trazer outros benefícios, essa substituição do parque de medidores, né? Tem mais informação, melhorar o controle. Foi colocado aqui a questão de que, muitas vezes, a confiabilidade da informação do DECFEC lá, que a distribuidora apura. Então, com os medidores eletrônicos, isso fica muito mais confiável, né? Bom, pessoal, eu peço desculpas a vocês, mas a gente precisa encerrar esse primeiro painel agora. Agradeço Flávia, Robson e Diego por estarem aqui com a gente, foi muito bom. A audiência pública está em andamento, é a 59 de 2018, né? O prazo de contribuição vai até dia 18 de março, então hoje não é a última opção, ou a última oportunidade que vocês têm de se posicionar em relação a isso. Como a gente combinou no começo, perguntas que quiseram fazer e não foi possível, encaminhem para mim, para o conselhodeconsumidores@aneel.gov.br, que eu repasso para a área e devolvo para vocês. E, além disso, todo o material está disponível lá no site da ANEEL, no ambiente da audiência 59. Então, infelizmente, a gente precisa interromper para começar a nova agenda, que é a de geração distribuída. Ok? Obrigada, gente.
que quem fica agora com a gente é a Lívia Raj, da SRD. Nós vamos fazer exatamente da mesma forma como a gente fez nessa primeira parte, tá? A gente deixa ela fazer toda a apresentação e aí a gente abre para 45 minutos de perguntas, tá? A intenção é ir até as 12h30. E aí, nesse momento de perguntas e respostas, eu peço que vocês sejam mais objetivos, porque aí dá mais tempo de todo mundo participar, tá bom? Então, é isso. Assim, ó, gente, calma, calma. Olha só, eu não vou ficar contando minutos que as pessoas têm. Eu fiz vários avisos pedindo para as pessoas serem mais objetivas. E eu estou novamente pedindo para que as pessoas sejam mais objetivas. A equipe está aqui, disponível para responder. Se não for possível agora, a gente responde por e-mail e responde ao longo do período da audiência que está em andamento até o dia 19 de março. Tá? É sempre difícil, porque, né, são muitas perguntas, o tempo é pouco, mas é o que a gente tem para hoje. Tá? Então, vamos começar a apresentação da Lívia, e aí a gente segue até as 12h30, tá bom? Obrigada. Bom dia a todos. Bom, eu vou apresentar aqui um pouco da nossa regulamentação atual sobre a micro e mini geração distribuída e sobre o nosso processo de revisão que está em curso, né? Em que etapa estamos e qual que é o mérito das nossas discussões. Okay? Essa aqui é a pauta dessa nossa conversa. Eu vou falar um pouco sobre os principais conceitos envolvendo a micro e mini geração, o sistema de compensação de energia elétrica, as modalidades que hoje são permitidas pela norma, tá? A situação atual, o que a gente já tem hoje implantado, instalado, e o processo de revisão da resolução normativa número 482. Bom, a micro e mini geração ela foi inicialmente regulamentada pela resolução normativa número 482, de 2012. Essa norma ela foi revisada em 2015, pela 687. Né? A gente teve uma outra revisão pontual em 2017, mas foi um ponto bem específico. E o intuito inicial dessas duas normas foi de reduzir as barreiras para a implantação de geração de pequeno porte em unidades consumidoras. Antes da 482, a gente não tinha um ambiente em que o consumidor cativo pudesse gerar sua própria energia. Né, injetar aquela energia na rede e depois aproveitar de alguma forma para abater o seu consumo. Okay? Bom, quais são os principais conceitos que envolvem esse tipo de geração? Ela tem que ser a partir de fonte renovável ou cogeração qualificada. A cogeração é um tipo de geração termoelétrica que, a partir de um mesmo insumo, de um mesmo combustível, é gerada energia na forma térmica e na forma elétrica. Para ela ser qualificada, a qualificação se dá aqui na ANEEL, ela tem que atender alguns requisitos de eficiência, tanto da geração térmica quanto da geração elétrica. Tá? E, necessariamente, essa unidade, essa micro e mini geração, ela tem que ser conectada à rede por meio de uma unidade consumidora. Então, ela segue as regras aí de acesso da resolução 414. As regras de consumidor. A microgeração ela compreende empreendimentos abaixo de 75 kW de potência instalada e a minigeração empreendimentos entre 75 kW e 5 MW, tá? Para todas as fontes aí renováveis. E, bom, um ponto importante a se destacar aqui é que não se trata de comercialização de energia. Tá? A gente utiliza um sistema que chama sistema de compensação de energia, lá fora é conhecido como net metering, que, na verdade, é uma troca de energia entre o consumidor e a distribuidora. É porque o consumidor cativo ele não é autorizado a comercializar a sua energia. Certo? E como é que funciona, então, o sistema de compensação de energia elétrica? A gente tem aqui um exemplo de uma residência com seu quadro de energia, o medidor que registra toda a energia consumida
ao final do ciclo de faturamento. Quando aquele consumidor, então, resolve instalar um sistema de microgeração, pensando aqui que é um consumidor residencial, a distribuidora vai ter que trocar aquele medidor dele por um medidor bidirecional, que vai ter dois registradores, um para armazenar a energia consumida da rede e outro para armazenar a energia injetada na rede. Tá? Bom, vai ter alguns instantes de tempo que aquele consumo naquela unidade vai ser superior à capacidade de geração daquele sistema. Então, aquele consumidor vai ter que pegar parte da energia que ele precisa da rede. Tá? Em outros instantes, ele vai ter um excesso de geração. Então, ele vai precisar injetar parte dessa energia que ele gera mais na rede de distribuição. Vocês veem aí que, ao final do faturamento, o que interessa, de fato, é o que ele injetou na rede e o que ele consumiu da rede. A gente desconhece o que, de fato, foi gerado e o que, de fato, foi consumido naquela unidade. Tá? E é bom observar também que esse consumidor ele precisa da rede para injetar energia e para consumir. A rede ela funciona como uma espécie de bateria virtual. Ele não tem a bateria própria, ela presta esse serviço para ele. Certo? Ela não é independente da rede, né? Essa unidade consumidora. Bom, aqui é um exemplo de como se dá o faturamento pelo sistema de compensação de energia, né? Vamos supor que, em um determinado mês, aquele consumidor tenha no medidor lá registrado um consumo de 500 kWh, né? E uma injeção de energia de 300 kWh. Naquele mês, naquele ciclo de faturamento, ele vai pagar exatamente o que na sua fatura? O correspondente ao consumo líquido, que é os 200 kWh, certo? Agora, vamos pensar que no mês 2, né, ele tem um consumo aí de 300 kWh e uma injeção de 500 kWh. Ele injeta mais do que ele consome. Ele tem um excedente aí de energia injetada de 200 kWh. Isso não significa que ele não vai pagar nada na conta dele, né? Todo consumidor ali da baixa tensão ele paga um valor mínimo na conta, que é correspondente ao custo de disponibilidade. Vai depender do tipo de ligação, se é monofásico, bifásico ou trifásico, né? Vamos pensar aí que essa unidade é uma unidade trifásica. Naquele mês 2, ele vai ter que pagar o correspondente a 100 kWh. Tá? E ele vai ter aí um crédito de 200 kWh que ele vai poder aproveitar nos meses seguintes para bater o seu consumo. Tá? Esse crédito ele tem uma validade de 5 anos. Tá? Uma coisa que eu queria que vocês observassem aqui, vamos olhar ali para o mês 1, né? Vocês veem que aquele consumidor ele utiliza a rede para injetar 300 kW em horário distinto, né, do momento em que ele utiliza para consumir os 500 kW. Hora, né? Mas o que, que ele paga no final do mês? O valor líquido, né, o consumo líquido. Né? Se a gente pensar aí na nossa tarifa volumétrica, né, que tem as diversas componentes, não só a parcela de compra de energia, mas a parcela que remunera a distribuidora pelo uso da rede, o transporte na transmissão, as perdas, encargos, ele consegue abater com essa geração não só a parcela de compra de energia, ele abate todas as outras componentes também, ele deixa de pagar. Mas ele continua utilizando a rede da distribuidora, talvez até mais intensamente do que ele utilizava antes, quando ele só tinha consumo, ou do que um vizinho dele que só consome 200 kWh naquele mês e não tem geração própria. Certo? Esse custo que ele deixa de pagar, em algum momento, é repartido entre os demais usuários da rede, né? Primeiramente para a distribuidora e na revisão tarifária aquilo vai se transformar em um impacto, na verdade, na tarifa dos demais usuários. Né? Então, esse é o principal ponto da nossa revisão. Como modelar um sistema de compensação de energia em que eu permita que esse consumidor remunere adequadamente a distribuidora pelo uso que ele faz da rede dela e que não haja transferência de custos entre esse consumidor que gera e um consumidor que não tem a geração própria. Tá? Esse é o foco da nossa discussão, isso vai ficar mais claro adiante. Vamos aí para as modalidades. O que a norma permite hoje em termos de configuração de micro e mini geração? A primeira delas é a geração junto à carga, quando um consumidor instala a geração na própria unidade consumidora em que ele vai fazer uso daquele excedente de energia. É a modalidade mais simples que a gente tem aí, que está desde a origem da 482. A próxima modalidade é o condomínio com geração distribuída, quando um sistema de geração ele é instalado na área comum de um condomínio, seja ele residencial, comercial, e aquele excedente de energia gerado é utilizado para abater o consumo dos condôminos, tá? Conforme um percentual pré-definido. Vocês veem que tanto a modalidade de condomínio quanto a modalidade de geração junto à carga é uma geração local, que está junto à carga mesmo, ou próxima dela, no caso do condomínio, tá?
As duas modalidades que eu vou mostrar agora a gente chama de geração remota, porque a geração ela está distante da carga. O autoconsumo remoto é quando um consumidor tem mais de uma unidade consumidora sob sua titularidade, seja ele uma pessoa física ou uma pessoa jurídica, e ele instala, então, o sistema de geração em uma dessas unidades e utiliza o excedente de energia para abater o consumo das demais. Tá? Necessariamente, essas unidades têm que estar na mesma área de concessão, né, atendidas pela mesma distribuidora. E, por fim, a última modalidade, a geração compartilhada, quando diferentes consumidores se reúnem por meio de um consórcio ou de uma cooperativa, só valem essas duas entidades, e aí eles constroem, então, um sistema de geração em uma unidade consumidora, que, nesse caso, é de titularidade do consórcio ou da cooperativa, são entidades jurídicas, e aí o excedente de geração é utilizado para abater o consumo dos consorciados, né, das unidades consumidoras dos consorciados ou dos cooperados. Ok? Bom, qual que é a quantidade de empreendimentos instalados em cada uma dessas modalidades, né? A maioria delas que a gente tem hoje é de geração junto à carga. Nós temos aí 47.900 empreendimentos instalados. Esse levantamento foi feito dia 5, agora, de fevereiro, com 490 megawatts de potência instalada. Tá? O condomínio, a gente já tem uma quantidade menos expressiva. Nós temos 27 empreendimentos, né? Até porque tudo em condomínio é um pouco complicado. Você tem um consenso, né, entre os condôminos para instalar esse tipo de geração. O autoconsumo remoto é a segunda maior modalidade. A gente tem 6.700 empreendimentos hoje instalados, com 165 megawatts de potência instalada, né? E, por fim, a geração compartilhada, que também não é um número tão expressivo. Nós temos 216 empreendimentos hoje, né, dessa modalidade, com 18 mega. O total que a gente tem hoje, então, é de 54.900 empreendimentos de micro e mini geração, 674 megawatts de potência instalada. Tá? E alguns dados aqui adicionais, né, além da potência total que a gente tem instalada. 84% da GD vem da fonte solar, né, por isso os nossos estudos, às vezes, se focam nessa fonte. 74% das conexões são residenciais, em termos de números de conexões. E a vida útil do painel, né, do sistema de geração, é em torno de 25 anos, no caso aqui da geração solar. Tá? Esse aqui é o crescimento da micro e mini geração com o tempo, desde lá, 2013 a dezembro de 2018. A gente faz esse levantamento a cada 3 meses, então a gente fechou ali em dezembro de 2018. Vocês veem aí que a curva ela tem um crescimento quase que exponencial, né? É bem expressivo. Esse é um dado bem interessante. A gente fez esse levantamento para os meses de novembro e dezembro de 2018 e a gente verificou que, olhando para os dias úteis, né, desses 2 meses, nós tivemos quase 160 novos sistemas conectados por dia, né? E mais de 1,9 megawatts de potência instalados por dia, conectados, né? E um outro dado interessante é a projeção que a gente fez em 2015, né? No momento que foi revisitada a 482 e foi publicada a 687. A gente tinha uma previsão aí do crescimento da potência instalada da micro e mini geração, essa é a nossa previsão mais otimista, né, na época que a gente fez esse levantamento. E o que a gente verificou na prática? Olhando aí para dezembro de 2018, né, a gente esperava atingir a marca de 304 megawatts de potência e nós atingimos a marca de 655 megawatts, mais do que o dobro, em dezembro de 2018. E uma questão interessante é que, na época dessa revisão, o diretor relator do processo ele colocou o seguinte ponto no voto dele, né? Bem, nós vamos manter o sistema de compensação de energia na forma original. A gente sabe das questões envolvendo, né, a redução do mercado da distribuidora. Mas vamos manter do jeito que está, porque o mercado está muito incipiente. Mas lá em 2019... pelas nossas estimativas, a gente espera ter, em dezembro de 2019, 500 megawatts. Essa era a nossa previsão. 500 megawatts de potência instalada. Então, até 2019, nós vamos revisitar essa norma.
para atacar esse aspecto econômico, o sistema de compensação de energia. Acontece que esses 500 megawatts eles foram atingidos bem antes de 2019, antes de completar 2018. Isso só reforça essa nossa necessidade de revisitar a norma, tá? Justifica aí o que, que a gente está fazendo. Bom, e nosso principal objetivo com essa revisão é manter um equilíbrio entre os consumidores que instalam sua geração própria e os demais usuários da rede. A gente não quer que haja uma transferência de custos entre esses usuários, tá? Essa é a nossa agenda. Nós abrimos uma consulta pública no primeiro semestre de 2018 para colher subsídios da sociedade em relação às premissas que a gente adotaria na nossa análise de impacto regulatório. Tá? Nós abrimos uma audiência agora, audiência pública em janeiro de 2019, estava previsto para ser no final do ano passado. Ela está aberta até abril de 2019 para contribuições da sociedade, em que a gente submete a nossa análise de impacto regulatório para receber contribuições. Tá? E é sobre ela que a gente vai discutir aqui, né? O que a gente levou para essa audiência pública. E a gente espera que aí no primeiro semestre de 2019 a gente submeta o texto da norma para a contribuição da sociedade. Seria uma segunda fase dessa mesma audiência pública, só para discutir o texto. O texto e outros aspectos que não foram avaliados nessa análise que a gente fez agora. E, por fim, no segundo semestre de 2019, a gente tem a expectativa que esse tema seja levado para a diretoria, né, que o texto da norma seja levado para a reunião pública da diretoria, e que a vigência da norma passe a vigorar a partir de 2020, da nova norma. Okay? Bom, e uma premissa importante que a gente adotou nas nossas análises, eu havia comentado anteriormente que a gente tem uma diferença entre o que é geração local e o que é geração remota, né? A geração próxima à carga e aquela geração que é distante do local em que vai ser utilizados os créditos. Esse tipo de geração eles têm impactos distintos, sejam impactos técnicos ou impactos econômicos. Tá? Então, nós fizemos análises distintas para esses dois tipos de geração e propusemos encaminhamentos distintos também. Tá? Bom, e o que, que a gente avaliou, então, na nossa análise de impacto regulatório? Né? Qual a melhor forma de valorar aquela energia injetada na rede? Na verdade, o modelo atual, né, não sei se dá para enxergar isso de forma clara, mas pelo modelo atual, quando ele paga só pelo líquido, aquele consumidor que gera sua própria energia, ele paga só pelo líquido, né, pelo consumo líquido, a gente está valorando aquela energia injetada na rede por todas as componentes da tarifa. Né? Ele não está pagando nada pelo consumo inteiro que ele tem, só pelo consumo líquido. Em outros termos, é como se a gente estivesse pagando por aquela energia na rede o valor da tarifa de fornecimento, que hoje é um valor bem mais alto do que se paga pela energia no Mercado Livre, por exemplo. Né? Bom, uma das alternativas que a gente propôs é manter do jeito que está, que a gente vai analisar, na verdade. Né? A gente vai avaliar várias alternativas para o sistema de compensação de energia e ver qual que é a que melhor remunera a distribuidora pelo uso, a que causa menor transferência de custos, qual que é aquela mais adequada, conforme o critério que a gente adotou. Né? E a alternativa zero, então, é manter do jeito que está. A alternativa 1, a gente valoraria essa energia injetada por todas as componentes, menos a parcela da TUS de fio B. A TUS de fio B é a parcela que remunera a distribuidora pelo uso da rede de distribuição, né? É o transporte na distribuição. Então, quer dizer que o consumidor pagaria, sobre todo o consumo dele, essa parcela da TUS de fio B. Ele não conseguiria abater essa parcela no momento que ele injeta energia na rede, tá? Só as demais parcelas só as demais componentes da tarifa. Okay? A alternativa 2, né, nessa alternativa, a gente valoraria essa energia injetada por todas as componentes, menos a parcela da TUS de fio B e a TUS de fio A, que é o transporte na transmissão. Né? Isso significa que o consumidor passaria a pagar por essas duas parcelas sobre todo o consumo, e não mais sobre o consumo líquido. Okay? E assim vai. Nós propusemos aí 6 alternativas, e a última delas é a que valora a energia injetada apenas pela componente de energia da TE. Para cada uma dessas alternativas, né, a
a depender da alternativa que a gente escolhe ali, aquele investimento em micro ou mini geração, ele vai ser mais ou menos atrativo, do ponto de vista de quem quer instalar, certo? Então, para cada uma daquelas alternativas, a depender da atratividade daquele investimento, a gente consegue projetar, né, a gente tem um modelo, é o mesmo modelo adotado pela EPE, o número de empreendimentos que a gente vai ter ao longo do tempo, dentro de um período aí de análise. Nós fizemos um período que vai até 2035. Tá? E, a depender, então, desse número de empreendimentos, né, que eu vou ter ao longo do tempo, e da potência instalada e, portanto, da energia gerada por esses empreendimentos, eu consigo calcular quais são os impactos do ponto de vista dos demais usuários da rede e da distribuidora. Tá? Esses impactos se traduzem em custos e benefícios. E a gente busca, então, aquela alternativa que traz o maior equilíbrio entre esses custos e benefícios. Tá? Quais seriam esses custos? Né? Essencialmente, o custo é a redução do mercado. Ele começa a pagar pelo líquido, ele diminui ali o mercado da distribuidora e todas as componentes. Né? E quais são os benefícios que a gente considerou? Né? O primeiro deles é a energia evitada. O que, que eu evito de geração nessas grandes plantas centralizadas quando eu tenho a micro e mini geração? Tá? O que, que eu reduzo de perdas na transmissão e na distribuição pelo fato de eu ter uma geração próxima à carga? E o que, que eu evito de expansão da capacidade instalada do meu parque de geração, já que eu tenho essa geração distribuída? Tá? Nós, então, quantificamos esses custos e benefícios, monetizamos, né, calculamos eles ano a ano dentro do nosso período de análise, trouxemos tudo para valor presente para a gente poder comparar as alternativas. Tá? Além desses valores que nós consideramos na análise de custo-benefício, nós também consideramos as externalidades positivas da geração distribuída, né, que é o caso é a redução do CO2 e a geração de empregos. Nós não monetizamos essas externalidades, nós apenas consideramos como um critério de desempate. Se duas alternativas estiverem muito próximas, né, com uma relação de custo-benefício muito próxima, aquela alternativa que resulta em uma maior quantidade de geração distribuída também vai resultar em uma maior quantidade de externalidades positivas. Okay? Bom, quais foram os resultados, né, que a gente obteve com essa análise? A gente verificou que manter a alternativa zero na forma atual, é a regra atual, né, sem alterar a regra, né, manter por tempo indeterminado, geraria um custo muito elevado para a sociedade. Eu tenho um VPL negativo ali da ordem de bilhões. Tá? Mas se a gente alterar, por exemplo, para a alternativa 1, em 2025, na verdade, quando atingida a potência que eu estimo em 2025, porque o nosso gatilho para mudar a regra não vai ser uma data específica, porque as nossas projeções podem se equivocar. Como o impacto é causado por potência, né, pela potência instalada e pela geração desses empreendimentos, a gente decidiu que a regra deveria mudar quando atingido determinado nível de potência, e não quando chegado em uma data específica. Okay? Porque esse nível de potência ele pode chegar antes ou depois da data que a gente estimou. Bom, se a gente mudasse, então, a alternativa para a alternativa 1, né, na potência que a gente espera ter em 2025, a gente já teria um benefício para a sociedade, eu teria um VPL positivo, essa minha análise. Tá? O mesmo para as demais alternativas. Como a alternativa 1 é que resulta em uma maior quantidade de empreendimentos instalados, né, ao final de 2035, essas duas primeiras colunas elas se referem à quantidade de empreendimentos instalados e à potência instalada ao final do meu período de análise, que é 2035. E a terceira é o VPL, que é o custo menos o benefício, na verdade. Né? Ou o benefício menos o custo. Né? Bom... Nós sugerimos, então, que seja aplicada a alternativa 1 a partir de 2025, porque é a que gera maiores externalidades. Eu tenho uma maior quantidade de empreendimentos instalados, eu vou ter maiores externalidades positivas. Esses valores que a gente obteve aqui, né, de custos e benefícios, eles foram feitos com a seguinte consideração. Aquela geração que é consumida diretamente pela carga, que não é injetada na rede, o consumidor consome ela diretamente, o medidor dele nem enxerga. Eu não considerei ela como um custo aqui na minha análise. A gente avaliou ela como uma ação de eficiência energética. Seria equivalente ao consumidor trocar um equipamento dele, dentro da casa dele, por algo mais eficiente. Ele reduziria o mercado. Certo?
Só que a gente não computou essa redução de mercado por essa ação de eficiência energética aqui na nossa análise de custos-benefícios. Da mesma forma que a gente não computou os benefícios trazidos por essa ação de eficiência energética, porque ele alivia a rede, ele, de fato, está deixando de consumir ali uma quantidade, ele postega investimentos, né, na rede de distribuição e alivia a rede para que outros usuários possam se conectar quando o mercado crescer. Então, nós não computamos esse custo. Mas, caso a gente viesse a computar esse custo sem considerar os benefícios advindos dessa ação de eficiência, a gente teria VPLs negativos para todas as alternativas, se a gente fosse mudar lá em 2025 a regra. Tá? Bom, mas qual foi o nosso encaminhamento, então, para a geração local? Manter a alternativa zero até atingir a marca de 3,4 gigawatts de potência instalada, e, em seguida, seria aplicada a alternativa 1, que o consumidor paga a parcela da TUSD Fio B, transporte na distribuição, sobre todo o seu consumo, e não mais o consumo líquido. Tá? E esse aqui é o resultado que a gente obteve para a geração remota, tá? Aquela em que a geração não está próxima à carga. E o que a gente observou é que, mesmo se a gente mudasse em 2020 a regra para alguma dessas alternativas, a gente obtém VPLs negativos, ou seja, gera-se um custo para a sociedade. Tá? Só que o que a gente observou aqui é que as alternativas 3, 4 e 5, elas têm custos para sociedades muito próximos. Tá? Só que a alternativa 3, ela resulta em uma maior quantidade de empreendimentos instalados e, portanto, em uma maior externalidade positiva. Né? Então, a nossa sugestão inicial seria aplicar a alternativa 3 a partir de 2020. Só que o que a gente verificou quando a gente foi fazer as nossas projeções, né, o número de empreendimentos instalados ao longo do tempo? A gente verificou que isso causaria uma estagnação do mercado em um período ali de 5, 6 anos, entre 2020 e 2025. Né, até que o custo dos equipamentos cairia, né, e aí aquele crescimento voltaria, né, do mercado de micro e mini geração. Então, a nossa proposta foi fazer uma alteração da regra por etapas, ao invés de mudar abruptamente para a alternativa 3 já em 2020. Nós propusemos, então, que a regra atual, né, alternativa 0, fosse mantida até que atingido o gatilho de 1,25 gigawatts, quando, então, seria aplicada a alternativa 1, e, depois de atingido o gatilho de 2,17 gigawatts, seria aplicada a alternativa 3. Tá? Essas duas foram as nossas propostas, tanto para a geração local quanto para a geração remota. Bom, na IR nós levantamos outros dois pontos, não entramos profundamente nesses pontos, mas questionamos a sociedade para que, né, as pessoas pudessem contribuir. O primeiro ponto é relativo à comercialização do excedente de energia. O consumidor, além dele participar do sistema de compensação de energia, vamos supor que ele instalasse um sistema bem maior do que ele precisa. Aquele excedente de energia que ele não usaria para o consumo próprio, ele poderia vender, por exemplo, no Mercado Livre. A gente vê algumas limitações, colocou essas limitações na nossa análise. Né? Uma delas é relativa à isenção de impostos. Né? Hoje, o net metering, né, por não envolver comercialização, né, foi conquistado para ele a isenção do ICMS, PIS, COFINS, justamente por não se caracterizar como comercialização. Será que, no momento em que você permite que parte daquela energia seja comercializada, não há o risco de se perder essa isenção que foi conquistada? Esse é um ponto. A gente tem limitações técnicas envolvendo a medição, enfim. Né, teria que ser um agente da CCE para comercializar, ou pelo menos estar debaixo de um agente da CCE. E um ponto principal, a gente tem uma restrição legal. Um consumidor cativo não pode vender, ele não pode comprar a sua própria energia de quem ele quer e também não pode vendê-la. Né? E a questão da viabilidade econômica, esse é um ponto que a gente levantou para receber contribuições da sociedade. O outro ponto que foi colocado na nossa análise de impacto regulatório é relativo à troca de créditos entre as distribuidoras. Todas aquelas modalidades que eu mostrei, né, elas exigem que as unidades consumidoras estejam dentro da mesma área de concessão, sejam atendidas pela mesma distribuidora. Aqui, né,
foi vislumbrada a possibilidade de que eu possa ter a geração sob uma distribuidora e que a energia seja compensada em uma unidade que seja atendida por outra distribuidora, certo? A gente também colocou aqui alguns pontos de atenção. A questão da aplicação do ICMS, se forem distribuidoras em estados distintos, né, isso é um problema. A alocação dos custos da rede, você tem uma geração, né, um consumidor que vai se instalar em uma distribuidora, vai pagar pelo uso da rede naquela distribuidora, ou seja, o bônus do acessante vai ficar todo naquela distribuidora, mas a compensação de energia vai se dar em outra distribuidora, que é onde vai ter a redução no mercado, que é o impacto negativo. Então, o ônus fica com uma distribuidora e o bônus com outra. Como é que a gente trataria isso? Tá? E a outra questão é a complexidade. Quem iria gerenciar esses créditos? A gente teria que ter um sistema, um ente que ficasse responsável por isso. Hoje a gente não tem, né? Então, esses são os desafios para esses dois pontos que a gente levantou e recebe e espera receber contribuições. Ok? Bom, pessoal, é isso. Muito obrigada aí pela atenção de todos. A gente aguarda os questionamentos. Bom, agora a gente começa com as perguntas e respostas. Obrigada, Lívia, pela excelente apresentação. Então, a gente tem um time aqui para responder. Flávia, Hugo e o Matar. Peçam para as meninas do microfone, tá? As perguntas, não para mim, porque eu não tenho controle. Podemos começar já. Flávio Veloso, da CELP Pernambuco, representante dos consumidores industriais. Nós tivemos, assim, há uns 10 anos atrás, o setor de geração solar praticamente sem nenhum movimento no Brasil, até que vieram regras muito boas. Concordo, são muito boas. Se mexer no que está, a insegurança jurídica que vai causar vai dar um freio grande. Já se falava em fazer fábricas de placa solar no Brasil. Com essa movimentação da insegurança jurídica, já parou. A WEG tem uma fábrica de placa solar todinha no Brasil, não monta. Porque ela prefere importar a placa, não paga imposto do vidro. E se ela fabricar no Brasil, vai pagar 30%, 25% de imposto do vidro. Tem muita coisa para a gente corrigir. Agora, a doutora Lívia, que é novinha, eu acho que vai passar muito tempo aqui na Terra. Olha, a placa solar é como bicicleta. O sujeito foi usuário, tem que receber um imposto pago por mim e por ele, porque faz um bem muito grande ao planeta. No Japão, o consumidor que põe a plaquinha dele na casa, se ele gerar a mais, a empresa compra a ele pelo mesmo preço que ela vende. Pronto. Também é um negócio muito bom para se criar aqui no Brasil. Quem botar na casa, vende a R$ 730 um megawatt-hora. Pronto. Tá. Dá um avanço grande. Eu acho que qualquer mudança que venha reduzir a margem de ganho, de possibilidade, que não é muito boa, é 5, 6 anos, na melhor condição para você ter o retorno. Não, vai estar ficando barato. Não. É um mundo de gente para montar. É complicado. O trabalho, quando é elevado, é trepado, feito passarinho. Quando pega pousada, hotel, você tem que parar às 9 horas, porque o pessoal só acorda... Ou melhor, você tem que começar a trabalhar às 9, porque o pessoal está dormindo. Você, de tarde, tem que parar por várias coisas. É uma atividade muito complicada. Não conheço em detalhe o pessoal das grandes plantas de 5 mega, de
mas quem trabalha com planta de 200, lote de pico 300, é uma atividade complicada. Tem que ter muito cuidado quando for mexer. E eu acho que gera muito emprego, muito, e gera uma energia de excelente qualidade. Era somente saber se vocês estão levando em conta isso aí. Só querem ajustar o custo, se a concessionária paga, se não paga, eu acho que é muito pouco. Se você calcular o percentual do impacto no fio, nas coisas, não chega à casa dos centésimos. Bom, assim, essas considerações que o senhor colocou, a gente tem levado em conta, e o que a gente quer com essa revisão, que não é uma surpresa, porque lá em 2015, quando a gente fez a revisão, a gente já colocou na própria resolução que em 2019 a gente iria revisar a resolução, então não é surpresa, não estamos causando surpresa nenhuma. O que a gente quer evitar é que, se eventualmente está sobrando algum custo para as pessoas que não instalaram geração distribuída pagar, esse custo não seja imputado a essas pessoas que não colocaram geração distribuída, que não colocaram a placa solar lá na casa deles, como o senhor mesmo colocou. Então, é só isso que a gente quer evitar. Não quer bloquear o mercado, não quer restringir o número de empresas que estão atuando e instalando e oferecendo a geração distribuída. Tanto é que a GD local é a que menos tem modificações, e a gente colocou um patamar bastante elevado de potencial, porque ela é muito benéfica até um determinado ponto, até um determinado nível de penetração, como é no Japão, como é na Alemanha, que são países que estão bastante desenvolvidos nessa área. Então, o que a gente quer somente é cuidar para que não fique conta para os outros pagar. Só simples assim. Bom dia, me chamo Bruno Macedo, faço parte do Conselho de Consumidores de Alagoas, representando o Poder Público. Elogiar mais uma vez a exposição da Lívia, de toda a equipe da ANEEL. E, em cima do que o próprio professor Flávio falou, a parte de regulamentação, de fato, é até pela novidade da GD no país. Queria tocar especificamente dois pontos. Primeiro, a questão das fazendas solares ou condomínios solares. O Estado, no caso Alagoas especificamente, tem recebido algumas demandas de potenciais investidores nesse tipo de modalidade. Então, eu sei que é um tema meio controverso, porque existem alguns investimentos em outras localidades que estão caminhando nesse sentido, entendeu? Acho que há uns 2, 3 anos, o próprio Daniel Vieira esteve lá conosco no Conselho de Energia do Estado e fez uma exposição acerca do tema, entendeu? Então, eu acho que é bem oportuno, diante dessa reformulação que vocês estão colocando à sociedade, etc., para colocar isso. E, paralelamente, em relação à GD, as próprias concessionárias, de fato, já estão criando células de GD, né? A gente tem notícia em São Paulo, a própria CEMIG, em Caldas, outro encontro do Conselho de Consumidores, fez uma exposição do tema, entendeu? Então, basicamente, eu gostaria uma manifestação dos senhores acerca desses dois pontos, né? Obrigado. Bom, com relação às fazendas, né? Fazendas solares, a gente já verificou isso, que se tornou um grande modelo de negócios, né? Uma determinada empresa aluga um terreno bem grande, faz uma divisão desse terreno. Espero que dentro do que a norma permite, porque a norma ela tem limitação para isso, né? A gente tem outras modalidades que se aplicariam a essas fazendas, mas, em geral, esses empreendedores recorrem às modalidades que trazem mais benefícios, que têm isenção, né, de imposto. E, de fato, virou um grande modelo de negócios, né? Mas a nossa preocupação, na verdade, né, é o custo que isso está gerando. Em geral, esses sistemas são instalados na média tensão, eles pagam a demanda ali, até uma TUD de carga, eles não pagam TUD de geração, com aquele desconto, né, para fontes incentivadas, mas a compensação, esse é o melhor modelo de negócio. Ela se dá na baixa tensão, que é onde eles conseguem reduzir mais o mercado e é onde está o maior impacto, né? Então, essa é a nossa preocupação. Então, assim, essas fazendas elas se encaixam ali na geração remota, e a gente deu um tratamento diferente para elas, justamente por isso, né? Você quer comentar mais alguma coisa sobre esse ponto? Agora, outra questão é sobre os braços não regulados, né, das distribuidoras. Elas montam as suas próprias empresas, né, de geração,
Isso também tem sido um pouco da nossa preocupação, porque às vezes elas têm posturas diferentes com essas empresas que são do seu próprio grupo econômico em relação a empresas novas do setor, enfim. Isso, de fato, a gente está verificando. A gente recebe aqui algumas reclamações. É positivo, de alguma forma, porque ela encontra ali outra forma, né, enfim, de manter o seu negócio. Mas, ao mesmo tempo, é uma preocupação que a gente tem pela postura que ela tem, diferente, né, com essas próprias empresas, né, do seu grupo e com as outras do mercado. Tá? Eu só queria complementar essa colocação da Lívia. Assim, as empresas têm direito de ter essas, nos seus grupos econômicos, montar suas empresas de geração distribuída, os seus braços de serviço. Agora, o que não pode é dar tratamento diferenciado para as empresas que são do seu grupo econômico e em detrimento às demais empresas ou aos demais consumidores. O tratamento tem que ser isonômico. E a gente só vai saber disso, se isso está acontecendo de fato, na medida que a gente receber as denúncias, para que a gente acione as áreas competentes da ANEEL para fazer com que essa distribuidora se enquadre. Porque a gente lembra sempre que é uma concessionária de serviço público que tem regras, e as regras valem para todo mundo, tanto para o consumidor, qualquer empresa e o seu próprio grupo econômico. Mas, se ninguém falar nada, a gente não fica sabendo. Então, tem que haver essas reclamações e essas denúncias, como tem chegado aqui. O que eu estou querendo dizer é, precisa, todas as vezes que houver esse tipo de problema, esse consumidores, isso ser trazido para a ANEEL. Meu nome é Fábio, sou da conselheiro da distribuidora Hidropan de Panambi, Rio Grande do Sul. Essa proposta da ANEEL, ela está bem colocada. Tem um vídeo muito explicativo no site da ANEEL também que coloca essa proposta muito bem. Quem não entendeu essa explicação inicial aqui, acho que muito ilustrativo aquele vídeo, né? E se percebe bem que ela quer igualar os consumidores que têm a energia distribuída, a geração distribuída, com os consumidores que não têm a geração distribuída. A minha questão é a seguinte, a proposta, ela quer igualar os diferentes, né? Aqueles que investem em novas tecnologias com aqueles que são mais reticentes, são conservadores. De certa forma, ela está premiando, né, aos conservadores, as pessoas que têm receio de investir em novas tecnologias, né, indo contra uma tendência mundial assim de facilitar esses investimentos aí, essa geração de fontes renováveis, né. Essa proposta é para 2024, 2025, né. Mas juntando-se à tarifa binômia que nós vimos antes aí, a tarifa binômia, de certa forma, vai aumentar um pouco o custo, a taxa mínima de disponibilidade para o gerador, para o prosumidor, ela vai aumentar, e mais essa questão, essa proposta da ANEEL agora, em 2024 e 2025, se penaliza. E o tempo de retorno do investimento em geração solar, talvez o que é agora de 3 a 5 anos, vá para 7, 8 anos, esse tempo de retorno. Então, essa questão aí freia no nosso país aqui, aquilo que é uma tendência mundial de incentivo às fontes renováveis, me parece assim, né, num primeiro momento, né. Espero que haja medidas de incentivo, como foi citado aqui, parece que está se pensando muito nisso, na comercialização, a despeito do que já ocorre no Japão e na Alemanha, né, e que a gente também tem a formas de incentivo, né, que a princípio a proposta inicial da ANEEL parece que é só de contenção desse mercado aí, né. E nós consumidores, num primeiro momento, a gente estranha essa proposta. Obrigado. Fábio, obrigado pela pergunta. Primeiro, só um comentário sobre o vídeo e aproveitar para fazer uma outra divulgação. Na página da audiência pública tem esse vídeo disponível, que é mais um instrumento que a agência utiliza para levar informação, esclarecer aquela proposta. Então, como o Fábio disse, para quem não viu, vale a pena ver, muito didático, a Lívia participa do vídeo, ficou bem legal.
A agência ela fez, na semana passada, um webinar, como outro instrumento também para incentivar a participação, e lembrar aqui os senhores que a gente ainda tem 3 sessões presenciais dessa audiência pública sobre geração distribuída. Dia 21 de fevereiro aqui em Brasília, dia 14 de março em São Paulo e dia 11 de abril em Fortaleza. Bom, com relação à segunda parte do comentário do Fábio, o modelo que o Brasil adota, que é o modelo de medição líquida, net metering, conhecido mundialmente dessa forma, ele, do ponto de vista de incentivo, ele é o melhor modelo a ser aplicado. Isso a própria ABSolar, que é a associação do setor fotovoltaico, ela reconhece esse modelo e reconhece o Brasil como um ponto positivo nesse sentido. E por que ele é o melhor modelo quando a gente compara, por exemplo, com comercialização? O consumidor que for optar por vender a energia, vender aquele excedente, mais do que ele gera, ele vai vender, se a gente comparar com a tarifa cheia, para uma parcela bem pequena, uma parcela muito próxima à TE, que é o valor de energia. Então, quando a gente fala do net metering como o melhor modelo, é porque, ainda que o consumidor não venda, ele gera um crédito equivalente a toda a tarifa de energia, valorado por todas aquelas componentes. Esse é o modelo atual. E o que a gente está discutindo, justamente para chegar a um equilíbrio com aqueles consumidores que não instalaram geração distribuída, a Flávia, na parte da manhã, comentou isso naquele exemplo, quando ela mostra as duas casinhas, a Lívia colocou isso também, o grande desafio da ANEEL é chegar nesse equilíbrio. Evitar que aquela perda de mercado, quando a Lívia colocou no slide da nossa análise de impacto, que tem uma balança, uma parte de custo, que é a parte vermelhinha, que é perda de mercado, essa perda de mercado é repassada para a distribuidora nos primeiros anos, até a revisão, e depois da revisão, essa perda de mercado é repartida entre todos os outros consumidores. Daí a gente lembra daquele modelo da Flávia das duas casinhas. Então, quando a gente fala em evitar uma perda de mercado, a gente quer evitar um custo para os consumidores que não instalaram a sua própria geração. Então, é uma ação de equilíbrio que a agência busca. Mas, como eu disse, o modelo de net metering, do ponto de vista de incentivo, ele é o melhor modelo que tem, mundialmente ele é reconhecido dessa forma. Mas, ainda assim, a Lívia mostrou no último slide da apresentação, a gente está discutindo essa possibilidade de comercialização do excedente. A agência também está disposta a avançar nesse modelo, receber contribuições, e daí, numa segunda fase da audiência pública, esse é um ponto importante também do debate, a gente vai voltar a discutir esse tema, essa parte da comercialização ela é intensificada, então, na segunda parte do debate. Posso só complementar, Hugo? É só um ponto que eu acho importante, é que a gente não está indo contra a tendência mundial, muito pelo contrário, nós estamos indo ao encontro da tendência, que é retirar esses incentivos que, de alguma forma, causam custo para os demais usuários da rede. Não são só usuários que decidem por não investir em uma nova tecnologia, são usuários que não podem pagar por ela, entendeu? Então, esse custo é repassado para todo mundo. E é isso que a gente está trabalhando nessa revisão. Ok? Bom dia a todos. Represento o Conselho Consumidor de Santa Maria, representando a classe rural, lá no Espírito Santo. E eu vejo que o crescimento dessas alternativas de fontes renováveis aí, da energia, cresce muito pelo gráfico que foi mostrado ali, mas eu acho que podia atingir mais. Porque eu vejo o seguinte, quando você compra energia, você pagou um investimento que a empresa, a ANEEL Conjunto, fez a uma barragem, a uma distribuição e tal. Quando você vende sem cobrir o custo que você teve, investimento. Então, isso aí tem que ser ressarcido, não é a mesma moeda. Aquilo, quando eu comprei, eu paguei o investimento. Eu pago investimento, linha de transmissão, investimento no setor, furtos, tá, até ali eu paguei, porque eu consumi. Na hora que eu vou vender, quem vai ser vantajado, quem vai ter o melhor faturamento é quem põe de volta a energia, porque não tem nada investido. Então, nós vamos caminhar para um setor que eu acho que vai ter uma demanda muito grande de energias renováveis. Agora, vem cá, só quem ganha é a distribuidora. Espera aí, gente, vamos dividir o lucro.
Por que, que até na hora que nós estamos pagando do bolso sem ter as condições de energia, tendo elas as tarifas vermelhas, as mais caras, estão pagando quieto? Agora, a hora que nós vamos jogar de volta na rede, vamos receber o mesmo valor? E o investimento? Tem investimento, tem agentes financeiros, como os bancos, que estão fazendo financiamento a longo prazo para se investir na área? Beleza, mas isso aí tem conta, alguém paga, ou o governo tira de algum setor. Setor da... Agora, espera aí, não é que não que ficar aqui só discutindo os problemas, nós queremos levar vantagem para o setor que está investindo. Entendemos? Então, para o setor que não tem como investir, tudo bem, agora, aquele que investiu, ele tem que ser ressarcido. Tá bom? Tem muita relação com o que a gente já comentou antes aqui, da questão do equilíbrio, né? Quando a gente fala do equilíbrio, a gente está preocupado com o equilíbrio econômico-financeiro da distribuidora, mas, em última instância, também é preservar o consumidor, consumidor de uma forma geral, e principalmente aquele que não tem. Na análise de impacto, é aquele volto para aquele slide da Lívia que tem a balança, que tem uma parte vermelha, que é do custo, e tem a parte verde também, que são os benefícios. Então, lá nos benefícios, a gente tenta quantificar essas questões, a energia evitada, a redução de perdas que aquela micro ou mini geração causa, a redução da necessidade de investir em novas plantas de geração, né, a redução de capacidade. Então, o cerne da AIR, da análise de impacto, vai nesse sentido de tentar mensurar esses custos-benefícios e chegar naquele equilíbrio que a Lívia mencionou. Bom, acho que, de uma forma bem resumida, era isso. Bom dia, meu nome é Nelson Tinoco, setor industrial Mato Grosso, Energisa Mato Grosso, Concel. Eu também atuo no setor de geração distribuída, então eu já estou sofrendo e tendo os benefícios também. Eu, como consumidor, sou favorável que permaneça como está, até porque o montante que é elevado, mas em termos de geração ainda é muito pequeno. Se a gente fala em 600 megawatts de energia solar fotovoltaica, isso não representa 5 PCH, né, de 30 megawatts, que continua tendo os mesmos incentivos. Eu também atuo nesse segmento. E retirar isso aí é mais uma choradeira, eu acredito, mais da concessionária do que dos próprios consumidores, porque o nível de perdas de energia que está embutido nas contas de energia, qualquer consumidor livre hoje, quando vai comprar sua energia, paga mais 3% de energia para compensar essas perdas, é infinitamente superior ao que a energia solar hoje tem e que, eu acredito, mesmo com esse crescimento, venha subir de uma forma quase que numa progressão geométrica e não aritmética, que está dobrando a cada ano, ainda vai levar alguns anos para que esse impacto realmente chegue na sociedade. Então, é uma forma até de reduzir essas perdas. Eu vi ali no seu gráfico, está muito bem exposto, os benefícios que hoje tem são superiores às perdas no sentido da sociedade, de consumo da geradora, mas as geradoras estão se beneficiando muito com isso. Além do mais, quando a gente olha para uma geração remota, a concessionária está sendo muito bem remunerada por essa demanda que ela compra, que é uma demanda de consumo e não uma demanda de geração, né? Ela recebe hoje um valor altíssimo por esse serviço, que praticamente ela não faz nada, a não ser receber essa energia aonde vai ser consumida lá próximo. Então, assim como a opinião de sociedade, de conselheiro, é que esse permaneça como está e que dê mais tempo para que se implante maiores quantidades de usinas, principalmente solar fotovoltaico, que são feitas na residência. Aquele excedente não vai para a rede, ele vai consumido na casa vizinha, ele vai consumido ali mesmo, a energia não fica viajando assim. Como falar para especialista de vocês aí é chuveiro molhado, mas é isso mesmo, essa é a minha opinião aqui.
Só fazer um comentário aqui, mais relativo à nossa análise. A gente observou isso, né? A gente não propôs uma mudança abrupta da regra. A gente fez uma análise de custo-benefício. Ó, vamos manter esse incentivo por mais algum tempo, até que eu permita que aquela quantidade de sistemas, de fato, cresça, que aquele mercado se consolide, então que eu consiga colher todos esses benefícios. Mas, ao final do meu período de análise, eu não quero que aquilo seja um custo. Tá? Eu quero que, pelo menos, aquela diferença, né, os custos se igualem aos benefícios, para que um setor, né, para que um consumidor com geração não esteja transferindo benefícios para um consumidor que não tenha geração, e o contrário também não aconteça. Tá? Então, a gente considerou isso. Né? A gente não propôs uma mudança abrupta da norma, não queremos matar o setor, parar algo que nem começou. Nós fizemos uma avaliação. Para manter a viabilidade, nós nos preocupamos com a viabilidade daquele negócio, tá? Para depois poder colher todos os benefícios que ele pode trazer para a sociedade. Tá? Francisco Soares, do Conselho de Consumidores da SEMAR, representando o Poder Público. Eu queria fazer uma assertiva e ver o que é a doutora Lívia, como é que ela analisa, se ela acha que está dentro do espírito aí dessa revisitação à resolução 482, ou se eu estou fazendo aqui uma sobre-interpretação de um cenário. Eu, olhando para a parte que me toca, que é de consumidor, né, eu não quero saber o que pensa o investidor, o gerador de energia, eu não quero saber o que pensa o distribuidor. O que me interessa é como eu penso como consumidor e o que isso vai trazer para o meu bolso. Não é? Evidentemente que uma coisa que deva ser bom para mim tem que ser bom para os outros parceiros do sistema de energia. Não é? O modelo é bom quando todos ganham. Então, como consumidor, eu vejo esse cenário aí que está sendo descortinado e muito bem apresentado hoje, da seguinte forma. A distribuidora, na minha visão, ela não quer vender energia, não tem interesse nenhum em vender energia, ela quer vender é o uso da rede, é o uso do fio. Se esse modelo levar a uma melhor interpretação de distribuição desses custos do fio, que a gente hoje sabe claramente que, do jeito que está na alternativa zero, isso não existe, alguém está pagando por outro, não é? Há um desequilíbrio, claro, em uso desse fio. Se isso for equacionado e eu, como consumidor, tivesse, por exemplo, um incentivo, um financiamento da minha distribuidora para colocar na minha casa um sistema de geração fotovoltaica para uso local, eu acho que seria bom para mim e bom para a distribuidora. Bom para mim porque ia, de certa forma, compensar o número de quilowatt-hora naquele mês. E bom para a distribuidora porque ela diminuiria muito o risco de inadimplência. Eu acho que o grande negócio hoje da distribuidora é receber pelo que ela fatura. Ela fatura R$100, se ela conseguir receber 95%, ótimo. Mas, se ela não recebe, ruim para ela. Se ela me possibilita, é lógico, não dentro de despesas elegíveis aqui pela ANEEL. Se a distribuidora pega o investimento do grupo dela lá e coloca aqui na mão do Francisco uma quantidade que eu possa botar um sistema fotovoltaico e não coloca isso na tarifa, não é? Fora da atividade regulada, e eu ponho aquele sistema e minha conta baixa, é bom para mim e bom para ela. Bom para ela porque ela diminui os riscos de inadimplemento, a chance dela não receber é muito menor. Isso para ela é bom, ela está vendendo fio. Eu estou pagando pelo fio, nesse modelo de que eu vou pagar o fio tanto na parcela A quanto na parcela B. Eu não vou passar essa conta do fio para outras pessoas. Né? Eu estou correto nessa visão ou eu estou sobreinterpretando? Essa é uma questão. E, finalmente, eu como conselheiro, eu ficaria muito feliz em vir num seminário da ANEEL, numa audiência pública, e ver os especialistas da ANEEL dizendo não só o que pensa a Bessolar, não só o que pensa a Brade, mas dizendo assim, e o que pensa o CONASEM, o Conselho Nacional dos Consumidores de Energia, que é uma entidade, tem personalidade jurídica, está se preparando
também para dar as suas posições oficiais, e isso fica mais como uma provocação. Especialista Daniel, usem os dados do Conacem, por favor, não só o das outras entidades do setor. Muito obrigado. A gente agradece aí sua sugestão, de fato, vamos considerá-la assim. Bom, o nosso grande desafio com essa análise é, de fato, encontrar um modelo que isso seja bom tanto para a distribuidora quanto para o consumidor. Esse é o nosso grande desafio. Eu não sei dizer sobre esse modelo que você criou aí, da distribuidora, de certa forma, ser uma parceria, né, da distribuidora com o consumidor, né? Mas, de fato, em sendo uma coisa boa para a distribuidora e para o consumidor, ela terá menos resistência, né, a esse tipo de empreendimento acessando a rede dela. Porque hoje há um pouco, né, e ela tem razão, né, de ter um pouco essa resistência. Mas, de fato, o nosso desafio é encontrar um modelo em que isso seja bom para os dois, né, para a sociedade, de uma maneira geral, e para o consumidor que deseja instalar. Tá? Sim, o seu raciocínio está correto. A gente quer buscar esse equilíbrio e, de fato, a distribuidora, o equilíbrio econômico-financeiro dela, o que é a parcela dela, de responsabilidade dela, é no fio. Então, a energia é pass-thru, então não tem muito problema. Então, está correto. Agora, com relação aos dados do Conacem, que manda para a gente. A gente precisa receber para a gente poder usar. A gente usa, sim, todas as contribuições que a gente receber, tanto no âmbito da audiência, até mesmo fora do âmbito da audiência, que a gente sempre está aberto a receber contribuições para aprimorar os nossos atos regulatórios, em específico esse que tem causado tanta... Como eu disse, tem despertado muitas paixões, tanto para um lado quanto para o outro, que eu sou a favor, eu sou contra. É que nós não somos nem a favor nem contra. Nós não queremos ser nunca uma barreira para o desenvolvimento do mercado, qualquer que seja ele, mas desde que isso não sobre conta para Dona Maria pagar ou que a gente consiga fazer um equilíbrio entre os benefícios e os eventuais custos para a sociedade de uma forma geral. Se a gente conseguir equilibrar, que essa é a missão da ANEEL, como eu disse, é tudo sempre muito bem-vindo. A gente não pode ser a favor nem contra absolutamente nada. Esse mercado tem que desenvolver. Se essa é uma tendência mundial, nós vamos contribuir, dar nossa responsabilidade como regulador para que esse mercado se desenvolva. Mas também não podemos deixar a conta, como a gente disse, deixar a conta para outro consumidor pagar, ou para os outros consumidores pagar. É simples assim. Bom dia a todos. Aline Veloso, eu sou vice-presidente do Conselho de Consumidores da CEMIG e represento o segmento rural em Minas Gerais. Né? O meu posicionamento e pergunta é no sentido da utilização e das fontes realmente de geração distribuída. Né? Recentemente, a gente viu, já no final do ano, uma discussão ao longo do ano passado, e especificamente no final do ano, a discussão e a publicação do decreto 9642, que tratava dos recursos da CDE para o ano de 2019, e dentro desse decreto que foi publicado já no dia 28 de dezembro, né, mais especificamente, a gente vê aí a aplicação dele para mais alguns anos. Um dos pontos que estavam lá tratados é a redução dos benefícios, aí sim também a geração distribuída, né? Isso trata de várias fontes de energia, várias fontes de geração de energia. Eu gostaria de saber se no cálculo que a Lívia fez aí, né, do AIR, na análise, foi considerada alguma aplicabilidade ou a redução desses benefícios. Isso casa também com a pergunta do nosso amigo ali do Rio Grande do Sul, não sei se Flávio ou Fábio, que considerou essas questões também de potencial de geração por outras fontes de energia. Especificamente no rural, a gente tem um potencial enorme de contribuir. Um dos pontos que você colocou ali foi a redução de CO2 e as fontes alternativas de energia, para além da solar, é que eu acho que é a fonte real de potencial do nosso Brasil. Né? A fonte de geração solar, a gente consome, como foi bem dito,
a importação de várias das placas, de vários outros equipamentos. E acredito que a geração distribuída ela precisa ser focada no Brasil nas fontes do agronegócio, seja na cana, seja em outras fontes que a gente tem aí para utilizar e que tem um potencial enorme para contribuir com o setor elétrico como um todo. Então, é um benefício para o produtor em específico que investe nisso, mas é um potencial enorme para toda a sociedade brasileira. Bom, com relação à redução dos incentivos, né? Cada uma daquelas alternativas que a gente propôs, diferente da alternativa zero, vai retirando um pouco desse incentivo, certo? A gente valora aquela energia injetada na rede por um valor menor do que é valorado hoje, né? A gente vai tirando partes ali da tarifa de fornecimento, certo? Então, sim, estamos na linha de tirar algum incentivo que hoje está grande, né? Mas, com relação às fontes, a gente não incentiva uma ou outra fonte. Podem participar desse sistema, né, de compensação de energia, todas as fontes renováveis, inclusive biomassa e tudo mais, né? A gente tem uma penetração maior da energia solar, mas a gente não incentiva uma fonte ou outra, tá? E essa fonte é... A gente tem uma quantidade expressiva de biomassa também, não tem? Ou não? Você lembra da quantidade? Mas é sim, está dentro do escopo aí da norma. Mas é isso que a Lívia comentou, né? Apesar da gente ficar falando sempre solar, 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 é porque a solar é a que tem hoje no Brasil a maior quantidade instalada. Mas a regra vale e ela é igual para todas as fontes renováveis e, como a Lívia comentou, cogeração qualificada. Então, biomassa, por exemplo, que é o exemplo que ela citou e que se aplica mais ao meio rural, faz parte desde 2012 e não tem diferenciação nenhuma do ponto de vista da regra. Bom dia, Ricardo Vidinich, do Conselho de Consumidores da Copel, no Paraná, representando 4,5 milhões de consumidores, e eu queria um pouco dirimir aquela posição que foi colocada, que eu só defendo classe residencial. Na verdade, no Paraná, nós precisamos da questão da comercialização, principalmente para a área rural, onde grandes produtores de suínos produzem biomassa em excesso e têm condições de produzir gás. E esse biogás pode ser usado à noite, de dia, qualquer hora do dia, portanto, vai produzir uma grande solução para essas áreas rurais. E a comercialização da safra, do excesso, é importante. O doutor Júlio aqui já comentou que a comercialização pode ser feita, mas nós precisamos de um modelo mais simples, mais rápido. Então, esta oportunidade que temos de discutir na geração distribuída, eu acho que é importante, sim, incluir a comercialização. E o segundo ponto que eu queria ressaltar é o seguinte, é esse posicionamento da ANEEL de deixar bem transparente, conforme a Lívia apresentou, eu acho muito produtivo, os números estão aí, não há dúvidas dos benefícios. O questionamento que surge é se a ANEEL considerou os últimos leilões em que houve uma redução substancial de preços de geração, tanto no solar quanto no eólico, e se isso influi aqueles números futuros. Talvez nas nossas contas, isso que você colocou, né, está, de certa forma, refletido. No seguinte ponto, a gente considera a redução dos custos, por exemplo, dos equipamentos. Né, a gente faz a simulação voltada para solar, porque é a maior quantidade que a gente tem. Né, e, na hora de valorar aquela energia que eu evito, das grandes plantas, né, a gente considera, a gente valora ela pelo CME, custo marginal de expansão. Então, de certa forma, isso vem refletido, né, nas nossas análises.
Ok. Com relação à comercialização, ofereça suas contribuições, que serão muito bem-vindas. E, aliás, mesmo antes da 482, lá em 2012, um primeiro projeto piloto que houve envolvendo esse modelo do net metering foi um modelo de biodigestores, parte de dejeto animal, no Paraná. Unidades rurais que tinham apoio de Itaipu em projetos pilotos, e mesmo antes da 482, eles já vigoravam nesse modelo. E a Copel comprava energia. Gilmar Ogawa, do Conselho de Consumidor da Enel de São Paulo, classe rural. Algum tempo atrás, começou essa história de geração distribuída e tal, eu perguntava para os distribuidores dos conselhos onde eu atuava qual seria o percentual que as distribuidoras entenderiam como aceitáveis de produção desse tipo de energia, geração distribuída, né, sem afetar o negócio deles. O que eles absorveriam dessa perda de eventual rendimento? E nenhum deles me deu resposta. Vocês têm? Porque as coisas, né, como não tem uma resposta padrão para esse tipo de coisa, negócio, não, é 10%, é 5%, é 2%. Ninguém me falou esse número. Agora, quando aquele gráfico que você mostrou de curva de produção e geração de energia elétrica está subindo assustadoramente, aí parece que está batendo um certo pânico nas distribuidoras. Pô, mas como é que nós vamos travar isso aí? Pô? Nós temos que ter regulamentação. O problema é o seguinte, o Brasil precisa de energia para crescer. Se a gente quiser crescer num ritmo maior do que temos hoje, nós temos energia para sustentar esse crescimento? Eu acredito que não. Então, a geração distribuída, ela pode ser um viabilizador disso aí. Nós temos 3 milhões de pessoas desempregadas aí, nós temos que produzir. Esse país tem que produzir. As hidrelétricas, elas estão tudo a fio d'água. Se nós tivermos um problema climático aí, falta de chuva no momento certo, essas geradoras todas vão parar de funcionar. Quando um produtor rural se mete a colocar uma geração distribuída, seja fotovoltaica, seja biomassa, na sua propriedade, não é para se tornar um produtor de energia elétrica, não. É para tentar salvar a produção dele se acabar a energia elétrica. Porque daí o prejuízo dele vai ser maior. Então, na hora de fazer essas regulamentações, espero que ela não seja uma coisa que vá restringir o crescimento para aqueles que precisam. Então, a pergunta, basicamente, ainda continua sendo essa. Até que nível, né, a gente pode investir na geração distribuída sem impactar o sistema que está aí atual funcionando, através de geração hidrelétrica, termal, etc.? Bom, sobre esse ponto, bom, eu acho que há duas questões, né? Uma que é técnica e outra que é econômica, né? Até que ponto a distribuidora consegue receber aquela geração, né? A técnica vai depender não só da penetração, mas da localização daquele sistema e das condições da rede naquele ponto, certo? E esse daí a gente tem um pouco de dificuldade de falar. Mas a questão econômica, até que ponto, é um pouco da nossa análise de impacto regulatório, certo? Quais são os custos que a gente tem para determinado nível de penetração, a depender da alternativa que a gente adota para o sistema de compensação? Então, isso reflete um pouco aí nas nossas contas, de análise de custos e benefícios, né? Acho que não sei se eu respondi a sua pergunta. Só um comentário do ponto de vista da atratividade, isso permeou algumas outras perguntas também, e é uma das premissas que a gente adota.
hoje, esse tipo de projeto em micro e mini geração distribuída, ele tem uma atratividade muito grande. É um investimento muito bom para quem faz. Mesmo com as mudanças nas regras, se vingar isso que a gente está propondo, ou alguma outra alternativa, ele continua sendo um investimento atrativo. Talvez ele não seja essa atratividade excelente que tem hoje, com um tempo de retorno baixíssimo e com uma alta taxa de retorno que dificilmente a gente encontra em outros projetos no Brasil. Ele vai continuar viável, vai continuar atrativo, mas não com essa categoria que ele tem hoje. Então, a atratividade para quem faz é uma das preocupações da agência. E só para complementar, eu acho que uma coisa que o senhor perguntou também é com relação à taxa de penetração. Quanto que pode ter? Se é 2%, se é 10%, se é 20%? Os estudos que a gente já verificou e a experiência mundial mostra é que depende. Tem determinados locais que você pode colocar 20%, 30% da carga daquela região ou da carga daquele alimentador suporta, você pode colocar até esses valores de 20%, 30%. Tem lugar que você não pode colocar nem 5%. Depende da situação, da configuração do sistema elétrico, da rede que você tem disponível, porque, a partir de um determinado montante de geração que você tem, você pode ter, em vez de ter benefícios, você pode ter perdas maiores do que os benefícios que você poderia ter. Então, isso é muito relativo, é por isso que não existe um número, é por isso que a gente nunca divulgou um número, é porque depende de onde está localizado, depende muito da localização e do sistema elétrico da região. Pessoal, só mais assim, ó, a gente tem mais 15 minutos para perguntas, tá? E a gente vai encerrar às 12h30. Tá? Bom, José Carlos, do Conselho de Consumidores lá de Pernambuco. Bom, primeiro, elogiar aí a organização do evento por ter incluído esse tema, que é um tema interessante. As contribuições e o nível de debate entre os conselhos consumidores se percebe que é bem elevado, as contribuições valiosas. Eu tive a oportunidade de participar do Webmar, acho que foi dia 31, também muito bem conduzido, um vídeo muito bom. E eu queria compartilhar com os demais colegas conselheiros a questão da judicialização. Então, eu acho que o estudo de impacto regulatório deve ter percebido isso, e eu queria ouvir um pouquinho da mesa disso. Porque todos os investimentos estão sendo feitos dentro da legislação da GD, né? Considerando a expectativa de retorno de investimento e no âmbito da vigência da lei, ou seja, compensação na alternativa zero. Acho que todo mundo está entendendo aqui. Alternativa zero, 100% da energia compensada não tem custo extra. Então, no momento lá, que a gente está imaginando que é 2025, para telhado, para ficar um exemplo mais simples, né? Que os conselhos de consumidores vão ser acionados para responder esse tipo de pergunta até lá, né? O que é que vai acontecer? O que instalou já um ano antes, ou dois anos, ou mesmo na véspera, vai ter o mesmo tratamento regulatório do ponto de vista de tarifação na conta dele, da energia compensada, né? Que não é a líquida, é compensada. Igual aos demais. Quem vai definir esse gatilho? Então, existem já respostas, ou algum parecer, algum estudo, do ponto de judicialização, as pessoas que investiram, os clientes que investiram, não tenderão a imaginar que tem um direito adquirido e que a distribuidora passaria a cobrar uma coisa que seria indevida? Bom, na nossa proposta, que foi levada para a audiência pública, a gente se preocupou muito com a estabilidade regulatória e com a previsibilidade, né, do ponto de vista de quem está instalando aquele tipo de empreendimento, certo? Bom, para quem já instalou, né, a proposta que foi levada é que ele permanecesse na regra atual, e aí, na nossa proposta, foi por 25 anos, que é o tempo de vida útil daquele tipo de sistema, certo? Isso já foi falado pela diretoria no voto, né, no voto na época da revisão, de quem mantivesse, que se mantivesse na regra atual, né? Aquele que entrasse na regra. Né? Outra questão que a gente colocou também, eu não sei se você chegou a assistir todo o webinar, a gente também estabelece para quem entra numa fase ali depois de 2020, que ele não sabe exatamente em qual momento que a regra vai mudar,
a gente dá um tempo de manutenção naquela regra que ele entrou, né? Para que ele tenha uma previsibilidade do que vai acontecer, né? Então, a primeira questão é a estabilidade regulatória. Quem entrou na regra antes da mudança, né, antes de 2020, vai permanecer naquela regra, não indefinidamente, né, mas a gente colocou ali um prazo de 25 anos, que foi levado para a audiência pública. E para quem entrar num período de mudança, que vai ter uma certa incerteza de quando a regra vai, de fato, mudar, vai ter também um período de permanência na alternativa que ele entrou, para que ele possa fazer os cálculos lá dele do investimento e ter uma previsibilidade do que vai acontecer no futuro. Tá? Veja, quando eu falei inicialmente, eu me refiro que o consumidor que não pôde colocar a placa solar vai ter que pagar um pouco para o que pôde, porque o que colocou a placa solar beneficia o ar para ele respirar. Quando eu perguntei se você queria viver muito tempo, por causa disso. Essa situação de nós colocarmos uma energia limpa é de vital importância. O Brasil hoje, se não tiver energia limpa, não tem reservatório, não se fez reservatório nos últimos anos, nada, vai ser energia fóssil. É. Pernambuco, lá no litoral, está cheio de central térmica, motores diesel. Talvez aqui Brasília não bote, porque é o centro do poder, ninguém quer botar nada poluente aqui. Mas Pernambuco tá se instalou lá pesadamente uma central de poluição. Então, eu acho que os cidadãos que querem viver um pouco de tempo aqui na Terra têm que pagar a placa solar. Então, tá bom, não vamos dizer, mas ele tem que ter um tratamento diferenciado. Outra coisa que me deixou muito preocupado, quando você fala em 600 megawatts de solar, vale nada, porque 600 megawatts efetivo só dá 96 megawatts. 96 é qualquer hidrelétricazinha. Uma central, Pernambuco está instalando umas 5. 1.500 megawatts de gás. O gás não polui? Polui, sim. Que história que o gás não polui? Qualquer hidrocarboneto polui. Uns poluem menos, outros poluem mais. Tenta respirar perto de uma central de geração de gás. De diesel, então, nem se fala. Então, eu acho que tem que medir, tá bom? Você quer saber o impacto? 96 megawatts médios, não tem zero que lhe dê a repercussão desse valor no setor, na tarifa das concessionárias. Não é pela potência. A placa solar, ela é pela produção de energia. O que é que vocês acham disso? Bom, com relação à questão ambiental, a gente considerou essa externalidade. Inclusive, a gente utilizou o fato dela reduzir a emissão de CO2 como um critério de desempate. Entre duas alternativas que tinham custos e benefícios muito próximos, nós consideramos que quanto maior a quantidade de geração, maiores seriam essas externalidades, então optamos pela alternativa que resultaria em uma maior quantidade de empreendimentos. Foi dessa forma que a gente tratou essa externalidade positiva aqui na nossa análise, né? Agora, com relação aos 600 megawatts de potência instalada, a gente, quando vai calcular os impactos, obviamente, a gente considera a energia que vai ser produzida, certo? Por aquele tipo de sistema, que a gente sabe que a gente tem o fator de capacidade ali relacionado com esse tipo de fonte, né? Então, a gente considera. Agora, conforme as nossas previsões ali ao final de 2035, nas nossas análises, para a alternativa que a gente propôs, a gente teria uma potência instalada, acumulada ali, né, para micro e mini geração distribuída, correspondente à potência instalada das usinas de Jirau, né, Santo Antônio e Itaipu juntas. A somatória. Então, é uma quantidade expressiva. Isso lá em 2035, né? Então, acredito que a gente vai ter uma quantidade considerável. Hoje pode não ser tão expressivo, mas isso vai crescer, sim, com o tempo. Bom dia. Sou Ruth Veras, do Conselho de Energia da Coelba. Represento a classe residencial e também estou como vice-presidente do Conacem. Quero parabenizar a iniciativa da ANEEL, né, de fazer essas reuniões de nivelamento, especialmente com os conselhos de consumidores. Na real, não é bem nivelamento, porque a gente está bem por baixo, né? Tem que nivelar bem mais ainda, porque é um problema de comunicação e a gente tem que se informar. A informação é poder. E
a gente precisa de vocês nos informando para poder a gente repassar para a classe que representamos. Quero deixar também aqui um aplauso no jabá aqui que meu amigo Chicão fez com relação ao Conacem, para incluí-los também, né, como uma fonte de observação e de ajuda, né, de contribuição para a ANEEL. Porque nós, a ideia do Conacem é justamente representar os 53 conselhos. Né? Então, a gente se prepara, a gente se qualifica um pouco mais do que a maioria de todos os conselheiros, e a gente quer ter essa parceria, quer ter esse entrosamento. Mas, enfim, o que eu gostaria de saber exatamente é como fica, no caso da geração distribuída, como é que fica a tarifa binômia? Ela vai ter um tratamento especial? Muito obrigada. Nas nossas simulações que a gente levou para a IR, a gente considerou a possibilidade da entrada da tarifa binômia. Então, todos aqueles cálculos que foram feitos sem considerar a tarifa binômia foram considerados também. Tá? Para cada uma daquelas alternativas, caso viesse a vigorar a binômia, né, caso vier a vigorar a partir de 2020 ou 25, eu acredito, foi 25, porque aí consideraria a revisão tarifária das distribuidoras, o momento em que ela entraria. Então, a gente considerou para cada uma daquelas alternativas, avaliou todos os resultados, aplicando-se aí a tarifa binômia também. Tá? Só não expusemos eles aqui, mas a gente considerou sim. Tem. Está no site da ANEEL, no link da audiência pública, na nossa análise de impacto regulatório, é a audiência pública número 1 de 2019. 1 de 2019. Nós consideramos o cenário 3, que foi abordado lá na audiência pública que trata da tarifa binômia. Tá? Aplicamos o cenário 3, consideramos que ele que seria aplicado caso ela viesse a vigorar. Tá bom? Última pergunta, não querendo abusar, mas eu sou professor de escola técnica e simulo geração distribuída com pequenos, médios, grandes consumidores, e a questão de vocês é com o consumidor que vai ser prejudicado ao não ter geração distribuída. Eu vejo que todos, mesmo com 4 placas solares, com 2 placas solares, é viável economicamente. Né? Eu pergunto para vocês qual o consumidor que vai ser atingido pela geração distribuída, qual o consumidor que não consegue investir em geração distribuída, este parece o consumidor que vocês estão prevendo nessa proposta de resolução, de revisão da resolução 482. Qual é esse consumidor? Ver se eu entendi aqui. Mas quando voltar para aquele slide da Lívia, porque acho que ele é bem emblemático, que a gente fala da análise de impacto, que tem uma balança que a gente quer medir os prós e contras. Né? Novamente, a parte vermelhinha lá, negativo, que a gente chamou de custo, que é a perda de mercado. Perda de mercado, a distribuidora enfrenta essa perda nos primeiros momentos, depois é repassada para todos os consumidores. Né? Então, quando a gente está preocupado com esses outros consumidores, na verdade é simplesmente quem não tem geração distribuída, seja lá por qual motivo for, porque não quis ou porque não tem dinheiro. Então, a preocupação daquela parte vermelha é essa, né? A perda de mercado e os efeitos que isso causa. Não sei se eu respondi exatamente a tua pergunta, mas a nossa preocupação é mais nesse sentido, de quem não instalou, seja ele qual for. E, ainda que seja uma ou duas placas, a gente pode pensar que é barato, mas a gente tem que pensar na situação que o país enfrenta. Em alguns momentos, o consumidor não consegue nem pagar a própria fatura. Né? Então, de fato, alguns consumidores não têm acesso a esse tipo de micro e mini geração. E também tem aqueles consumidores que a instalação física, a residência, a unidade consumidora não permite a instalação da placa. Você tem edifícios de uso coletivo nos prédios, todos os consumidores do prédio não podem instalar sua placa porque tem uma limitação de espaço físico. Tem os consumidores de baixa renda que mal conseguem pagar a conta, tem subsídio. Esse consumidor não tem como instalar. E, para ele, se o payback é de 3 a 5 anos, como vocês falaram aqui, para ele que tem uma tarifa subsidiada, vai para 10, 15, compensa? Então, não é todo mundo que vai instalar a placa. Não é todo mundo que tem instalações físicas, unidades consumidoras, que pode receber a placa.
Pessoal, então, assim, muito obrigado pela participação de todos. A gente espera ter atendido um pouco dessas expectativas de vocês. Como a gente já colocou, estamos à disposição para esclarecer qualquer dúvida, que é tanto por e-mail, telefone ou até aqui presencialmente. É só agendar, que a gente pode ter o maior prazer em recebê-los aqui. E nos colocamos à disposição e agradecemos a presença de todos. Muito obrigado.